Dando continuidade ao nosso curso de métodos quantitativos, vamos evoluir mais um passo nas nossas análises, tá certo? Hoje a gente vai falar sobre comparações envolvendo médias. Vamos continuar testando hipóteses, mas vamos um passo além. Então, nossa fonte é o livro de Estatística Aplicada à Administração e Economia do Anderson, certo? Estou usando a segunda edição, mas vocês podem usar qualquer outra edição ou qualquer outro bom livro de estatística. Nossas fórmulas, como sempre, aqui no slide inicial, tá certo? Caso alguém queira consultar, só voltar aí, tanto na raça como no Excel, tá? Para achar o valor crítico e também para achar o P-valor, certo? Então, o que, que a gente viu nas aulas passadas? A gente viu na aula passada que é possível, através de uma distribuição amostral, fazer inferências sobre parâmetros da população. Geralmente, a gente trabalha com a média. Então, a gente começou o nosso curso falando de intervalo de confiança. A partir de um dado amostral médio, como que eu coloco uma margem de erro para achar um intervalo de confiança aí, dado um nível de significância, um grau de confiança, para esse valor médio, fazendo inferências ao valor da população a partir da amostra. Na segunda aula, avançamos um pouco nesse conceito, tá? Avançamos um pouco para testar se esse parâmetro populacional é igual, maior ou menor que um determinado valor hipotético. Estamos testando hipóteses em relação à média, considerando a distribuição amostral, tá certo? Então, na aula passada, a gente testou a hipótese que a média fosse igual ou diferente a um determinado parâmetro fixo, a um determinado valor hipotético. Agora, a gente vai um passo além. Eu quero testar se uma média é igual ou diferente, maior ou menor que outra média, tá? Então, a nossa meta agora é comparar médias de amostras ou de populações diferentes. Tá claro? Tudo bem? Então, a nossa inferência nessa aula vai ser em relação à diferença das médias das populações. Isso é super útil, por exemplo, para finanças, para contabilidade. Pô, será que a rentabilidade de determinado tipo de empresa é maior ou menor que, ou é diferente ou igual à rentabilidade de outros tipos de empresa? Será que empresa que tem boa governança, bom ESG, tem mais ou menos rentabilidade que empresa que tem uma governança não tão boa, não classificada como tão boa, ou não? Empresas que são AAA, tem rating bom, tem mais rentabilidade ou menos rentabilidade das que não são AAA? E assim vai. Eu vou comparar médias, tá certo? Não estou comparando mais a minha média com um determinado parâmetro. Estou comparando duas médias diferentes, tá? Para fazer inferência sobre isso. Beleza? E, geralmente, a gente vai trabalhar com duas amostras das populações, certo? E duas amostras tomadas de forma separada e independente, tá? São amostras aleatórias, simples e independentes. Então, lembra do curso de vocês de estatística básica, o que, que é uma amostra aleatória, simples e independente. Então, o que a gente vai fazer, explicando para vocês, é comparar diferenças de médias ou fazer inferências sobre a diferença de médias de populações, tá claro? Então, um exemplo aqui. Eu quero comparar os gastos de clientes da loja do centro da cidade com a média de gastos de clientes da loja de periferia. Tá? Aqui é a idade, né? Idade dos clientes, nem gasto, é a idade dos clientes. Certo? Então, tem uma diferença aqui na média dessas populações. Tudo bem? O que, que eu vou fazer para efetuar meu teste? Eu vou pegar uma amostra da população 1, de N1 clientes, da loja do centro da cidade. Vou pegar uma amostra da população 2, N2, de tamanho N2, de clientes da loja da periferia. Tá certo? São duas amostras aleatórias. Peguei ao acaso. E são independentes. Uma não está relacionada com a outra. Cada uma vai ter um tamanho. Pode ter tamanho igual? Pode. Pode ter tamanho diferente? Pode. Tá certo? Essa amostra vai ter uma média. A média amostral x barra 1. Essa segunda amostra vai ter outra média amostral, x barra 2. Então, através dessa diferença de médias amostrais, eu vou fazer inferências sobre a diferença de média da minha população. Tá claro? Beleza? E olha só,
Já vimos isso na primeira aula. Se as populações forem grandes, e, desculpa, se a população, se as populações tiverem uma distribuição normal, e ou se o tamanho das amostras forem bem grandes, o teorema do limite central permite a gente concluir que a distribuição amostral dessa diferença vai se aproximar de uma distribuição normal, de média, de valor central, igual à diferença das médias populacionais, e de desvio padrão igual à soma dos desvios padrões individuais, certo? Ou de variância igual à soma das variâncias individuais. Beleza? Tudo bem? Olha só, falamos isso lá na primeira aula. Vou retomar aqui para vocês entenderem o que eu estou comentando. Se eu tenho uma determinada população, eu posso tirar várias amostras aleatórias dessa população, formada por N elementos, certo? Se eu for repor com possibilidade de reposição, o número de combinações de N a N elementos tende ao infinito. Eu consigo fazer um monte de amostras aleatórias formadas por N elementos aqui. Nesse caso, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elementos em cada amostra. Tá certo? Cada uma dessas amostras vai ter uma determinada média. X barra 1, média amostral da amostra 1, X barra 2, média amostral da amostra 2, X barra 3, média amostral da amostra 3, X barra N, média amostral da amostra N. Aí a gente viu na primeira aula, eu provei para vocês com um exemplo bem simples, que a distribuição amostral aqui, ela vai se aproximar de uma distribuição normal, com média igual à da população, e de variância igual à variância da população dividido pelo número de elementos da amostra. Certo? Professor, me recorda aí que eu não lembro. Como que você chegou nisso? Aqui, ó. Vou pegar a população 1. 4 elementos da população 1. Eu quero formar amostras dessa população 1 de 2 elementos. Tá certo? Quantas amostras com reposição, quantas amostras aleatórias simples de dois indivíduos com reposição eu consigo formar, dado que a população tem 4 elementos? Eu consigo formar 16 arranjos, combinações possíveis aí. Eu consigo combinar o indivíduo 1 com o indivíduo 1, se eu estou repondo, o indivíduo 1 com o indivíduo 2, 1 com 3, 1 com 4, o 2 com 1, 2 com 2, 2 com 3, 2 com 4, e assim sucessivamente. Aí, eu vou apurar a média dessas minhas amostras, a média amostral de cada amostra formada por dois elementos da população. Certo? Está aqui a média de cada amostra, a média amostral de cada uma das amostras. Tudo bem? Olha só, se eu fizer uma média dessas médias amostrais, eu vou chegar no mesmo valor médio da população. Opa, eu vou chegar no mesmo valor médio da população. Tá claro? E se eu tirar a variância dessas médias amostrais, eu vou chegar num valor igual à variância da população dividido pelo número de elementos da amostra. Certo? E se eu for ver a frequência dos dados dessas médias amostrais, eu vou ver que eu tenho uma concentração maior de dados perto da média. Então, se eu tenho, conforme eu vou aumentando aqui as minhas combinações possíveis, isso daqui vai se aproximando de uma curva normal, na qual a grande concentração de dados gira em torno da média. Tá claro? Provei isso daqui. Então, isso aqui é a distribuição amostral. Vocês viram a estatística básica. Certo? Tudo bem? Média e variância. Fiz a mesma coisa para uma outra população, para uma população 2. Note que a população 1 tem uma determinada média de peso, 65 quilos. A população 2 é mais gordinha, olha lá, ó. População 2 tem uma média de peso de 90 quilos. Fizer a média aqui, 70, 80, 100, 110 dividido por 4, você vai chegar em 90. Da mesma forma, se eu tenho uma população de 4 elementos e quero fazer amostras formadas por dois indivíduos,
aleatoriamente, com reposição, eu tenho 16 combinações possíveis. Tá certo? Então, combinando 1 com 1, 1 com 2, 1 com 3, 1 com 4, 2 com 1, 2 com 2, 2 com 3, 2 com 4, 3 com 1, 3 com 2, 3 com 3, 3 com 4, 4 com 1, 4 com 2, 4 com 3, 4 com 4. Vou fazer a média das minhas amostras, as minhas médias amostrais. Certo? Está aqui as médias amostrais calculadas. Tudo bem? Da mesma forma, fiz a média das médias amostrais. Opa, bateu com a média da população e sempre vai ser assim. E a variância dessas médias amostrais, eu cheguei no valor igual à variância da população dividido por N. No caso, é 2. Bateu. E essa distribuição de frequência também se aproxima de uma curva normal. Grande concentração de dados aí perto da média. Beleza? Agora, o que eu quero fazer? Eu quero comparar essa média aqui, ó. Lembra que a gente trabalha com amostra? Eu quero comparar a média das minhas amostras aqui, 90 quilos, com a média da minha outra amostra, 65 quilos. Então, o que eu vou fazer, pessoal? Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer a diferença, todas as diferenças possíveis entre todas as amostras. Tá claro? Peguei uma amostra 1 da população 1 e cruzei com a amostra 1 da população 2, vi a diferença. 1 com 2, 1 com 3, 1 com 4, assim sucessivamente. 2 com 1, 2 com 3, 2 com 2, 2 com 3, 2 com 4, e assim sucessivamente. Está aqui, ó. Essas são as diferenças nas médias amostrais, amostra contra amostra. Para isso, eu deixei um Excel para vocês. Vamos ver o Excel, vai ficar mais fácil para vocês entenderem. Então, olha só. Vou aqui na minha planilhinha de diferenças. Está aqui todas as diferenças, ó. Amostras contra amostras. População 1 contra população 2. Tá claro? O que eu fiz aqui? Eu fiz a média dessas diferenças. Vou fazer a média dessas diferenças. Então, vem aqui, ó. Average, o meu está em inglês, ou média. Faz a média das diferenças aí, ó. E calcula também a variância. Opa! Calcula também a variância populacional dessas diferenças. Eu calculei a variância dessas diferenças entre amostras. E aqui eu fiz uma tabelinha de resumo. Eu coloquei a média da população 1 e a média da população 2. Certo? Olha só que interessante. A diferença das médias amostrais bate igualzinho à diferença das médias das populações. Calculei a variância da população 1, calculei a variância da população 2. O que eu fiz aqui? Eu dividi a variância da população por N e dividi a variância da população 2 por N. Tá claro? Note que a variância da distribuição amostral aqui é justamente igual à soma das variâncias amostrais da população 1 e da população 2. Tá aqui, ó. E note também que a maior frequência de dados está concentrada perto da média das diferenças. Está aqui, ó. Aqui a gente tem a média de menos 25. Isso daqui também vai convergir para uma distribuição normal. Né? Com maior volume de dados aí concentrados ao redor da média. Portanto, eu tenho uma distribuição amostral dessas diferenças. O que eu posso fazer? Eu posso falar o seguinte, que a diferença entre essas médias amostrais, ela vai se aproximar de uma distribuição normal, certo? Cujo valor central, cuja a média vai ser igual à média da população, a diferença, né, na verdade, das médias das populações, e a variância, vai, então aqui a gente tem a média, e a variância vai ser denotada pela soma das variâncias individuais. Na distribuição amostral, né? Certo? Tudo bem? Se eu quero... Isso aqui é a variância. Se eu quero achar o desvio padrão, o que eu faço? Raiz da variância.
Desvio padrão, portanto, vai ser igual ao desvio padrão desse troço aqui. Beleza? Que é justamente o que está mostrado aí nos slides. Vamos voltar para o slide. Então, aqui, só para resumir, a diferença das médias vai seguir uma distribuição normal, cujo valor central é igual à diferença das médias populacionais, e a variância é a soma das variâncias amostrais aí das populações, tá certo? Mostramos isso já. Portanto, eu... Oi? Por que a gente trabalha com a diferença? Oi? Por que a gente está trabalhando com a diferença entre as médias? Porque eu vou começar a testar hipóteses que eu tenho médias diferentes. Ah, certo. Tá. Certo? Entendi, obrigada. Será que o desempenho no ENAD dos alunos da nossa instituição são melhores do que o desempenho de ENAD de outras instituições? Entendi, Eu vou testar isso. Eu vou testar uma diferença de médias. Por isso que eu estou interessado nisso agora. Tá claro? Tá claro. E com o que a gente acabou de falar, eu consigo justamente montar um intervalo de confiança. Certo? Eu tenho intervalo de confiança para a diferença das médias. Eu tenho o valor central que vai ser igual à diferença. Tá claro? Tudo bem? E mais ou menos uma margem de erro. Lembra que a margem de erro vai ser dada na distribuição normal pela quantidade de desvios padrões que eu estou me afastando da média? Qual vai ser, portanto, a margem de erro? Vai ser um determinado valor que vai padronizado, que vai dizer quantos desvios padrão eu estou me afastando do valor central, multiplicado pelo desvio padrão. Qual que é o desvio padrão que a gente acabou de ver? A margem de erro vai ser igual à soma da raiz das variâncias aí. Desculpa, vai ser igual à raiz da soma das variâncias. Então, aqui eu tenho a variância da população 1 mais a variância da população 2. Tá claro? Quantidade de desvios padrão que eu estou me afastando da média, multiplicado pelo desvio padrão amostral da diferença das médias. Da mesma forma, né? Menos um zezinho aqui, multiplicado pelo desvio padrão das diferenças das médias, que a gente já viu como é que funciona. Mesmo conceito. Certo? Mesmo conceito. Beleza? Então, tá aí, ó. Olha como é que fica. Olha a nossa margem de erro aqui. Quantos desvios padrão a gente está se afastando da média com base num grau de confiança ou numa significância. Tá claro? Quantos desvios padrões eu estou me afastando da média. Aqui eu vou ter um percentual, um grau de confiança. Multiplicado pelo desvio padrão. Certo? Raiz da soma das variâncias amostrais aí. Beleza? Está aqui o intervalo de confiança. Aqui é menos, né? Então, tem o valor central, que é a diferença das médias. Tenho o valor mínimo e o valor máximo aí. Tá claro? Professor, como que eu testo hipótese? Agora, pô, sossegado, né, galera? Já vimos isso aula passada. Agora, para testar a hipótese, tá molezinha. Se eu quero testar a hipótese, por exemplo, que a média é igual... Vamos pegar aqui o H0 aqui, ó. H0 igual à diferença das médias. Tem que ser... pegar das médias populacionais. Menos 2. Tem que ser igual a zero. Certo? E a hipótese alternativa é que a diferença das médias populacionais é diferente de zero. Como que eu testo isso com um intervalo de confiança? Simples. Se o zero estiver aqui na área de não rejeição, certo? Você vai construir seu intervalo de confiança. Se o zero estiver aqui na área de não rejeição, você não pode falar, você não pode rejeitar H0. Certo? Agora, se o zero estiver depois do seu intervalo de confiança, aqui tem intervalo de confiança, né? Seu intervalo de confiança. Se o zero estiver aqui ou aqui, aí você rejeita H0. Você tem evidências estatísticas
para evitar gazero, para falar que, de fato, a diferença de médias, de acordo com a sua distribuição, é diferente de zero. Zero está fora do intervalo de confiança. Deu para entender, mais ou menos, o que a gente vai fazer? Tranquilo? Tem que lembrar que agora a gente está trabalhando com uma distribuição da diferença das médias, hein? Tudo bem até aqui? Podemos seguir? Então, pessoal, vamos fazer um exemplo para fixar bem esse nosso conceito de intervalo de confiança da diferença das médias. Então, olha só, a gente já sabemos que a diferença das médias amostrais se aproxima de uma distribuição normal, cujo valor esperado é a diferença das médias populacionais, certo? E o desvio padrão é a raiz quadrada da soma das variâncias amostrais. Certo? Já vimos e já mostramos isso. Portanto, a partir daqui, eu consigo fazer um intervalo de confiança para as diferenças das médias das populações. Então, vamos aplicar esse conceito. A alta dos preços da gasolina atingiu níveis recordes em 16 estados durante 2003. The Wall Street Journal, 7 de março de 2003. Durante os estados, dois dos estados afetados foram a Califórnia e a Flórida. American Automobile Association relatou um preço médio amostral, preço médio amostral, de 2,04 por galão ou 54 cents por litro na Califórnia, e um preço médio amostral, aqui a outra amostra, a outra média amostral, de 1,72 por galão ou 46 cents por litro na Flórida. Use um tamanho de amostra de 40 para os dados da Califórnia e um tamanho de amostra de 35 para os dados da Flórida. E suponha que os estudos anteriores, indicando os desvios padrão populacionais em 10 cents para a Califórnia e desvio padrão populacional de 800 para a Flórida, sejam razoáveis. Qual a estimação por intervalo de confiança de 95% da diferença entre os preços médios populacionais por galão nesses dois estados? Basicamente, o que eu quero, pessoal, é justamente fazer um intervalo de confiança para essa diferença por ponto aqui, ó. Essa diferença vai ter um intervalo de confiança, vai ter um valor máximo e um valor mínimo para essa diferença de médias. Tá certo? Então, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é fazer a minha estimativa por ponto da diferença. Então, vou fazer aqui, ó. Estimativa por ponto da diferença. Então, por ponto, essa estimativa vai ser x barra 1 menos x barra 2. A média da amostra 1 menos a média da amostra 2. Portanto, eu vou pegar 2,04 menos 1,72. Isso daqui vai dar uma diferença de 32 cents por galão. Certo? Beleza? Tudo bem? Esse é o ponto central, tá? Essa é a minha estimativa por ponto. Então, olha só, como que a gente vai construir nosso intervalo de confiança? Aqui a gente tem uma distribuição normal, certo? Qual que vai ser nosso ponto central aqui? Nosso ponto central padronizado zero vai ser igual a essa diferença de médias. Ou seja, 0,32. Tá claro? Eu tenho que fazer um intervalo de confiança. É muito arriscado eu fazer inferências sobre a população com base em apenas um ponto. Então, tenho que dar um intervalo de confiança, uma vez que eu estou trabalhando com dados amostrais. E qual que vai ser meu intervalo de confiança? O meu intervalo de confiança vai ser de 95%. Então, quero ir alguns desvios padrão para a direita e alguns desvios padrão para a esquerda, de forma que eu considere um intervalo de confiança de 95% dos dados, com base em uma distribuição normal. Então, olha aqui o que eu vou fazer aqui, ó. Vou estabelecer os limites para esse intervalo de confiança. Limite máximo e limite mínimo. Deixa eu mudar a cor da canetinha. Então, eu quero estabelecer um intervalo de confiança tal que eu englobe aqui ao redor, para cima e para baixo dessa diferença, 95% das observações, ou seja,
Esse é meu grau de confiança. Eu tenho uma significância, um alfa aqui no rabinho de 2,5%. Eu tenho outro alfa aqui no rabinho, 5% dividido por 2, para espalhar nesses dois rabinhos, de 2,5. Tá certo? Quantos desvios padrão para a direita e para a esquerda eu tenho que caminhar para englobar aqui 95% dos dados? Tem que olhar na distribuição normal padrão. E aí a gente vai usar a formulinha do Excel ou a tabelinha do livro. Eu quero saber qual que é o valor associado a uma probabilidade acumulada até 2,5%. Ou até 97,5%. Então, olha só. Se eu for lá no Excel e colocar a fórmula INV, em português, né? Norme P, em distribuição normal padrão, INV norme P ou INV norme S, e colocar aqui a nossa probabilidade acumulada, aqui eu vou colocar só para vir positivo o valor, 97,5%, eu vou chegar num valor padronizado, que é a quantidade de desvios padrão que eu estou andando para a direita ou para a esquerda, para chegar nesse pontinho aqui, e nesse pontinho aqui, eu vou chegar num valor de 1,960. Portanto, esse meu Z aqui vai ser 1,960 para cima, quase 2 desvios padrão para cima e quase 2 desvios padrão para baixo. Tá claro? Agora eu consigo calcular a minha margem de erro. Quanto que eu vou colocar para cima e para baixo para achar um intervalo de confiança? Qual vai ser essa nossa margem de erro? Vai ser a quantidade de desvios padrão que eu estou caminhando para cima e para baixo, multiplicado pelo desvio padrão. Está aqui o desvio padrão, ó. Já vimos isso no slide passado. Então, vou multiplicar quanto desvios padrão estou caminhando para ficar com 95% de valores aí, multiplicado pelo desvio padrão das diferenças amostrais. Então, raiz das somas das variâncias amostrais. Certo? Como que vai ficar essa conta? Então, a nossa margem de erro. Vai ser igual 1,960 multiplicado por raiz. Vamos ver o desvio padrão que a gente tem, que é conhecido nesse caso, por isso que a gente está usando a normal. Suponha que estudos anteriores, desvio padrão populacional para a Califórnia de 0,1. Tem que pegar a variância ao quadrado. Dividido por raiz, dividido por N. Então, 40 dados aqui na Califórnia, mais desvio padrão na Flórida, 0,08. Põe ao quadrado para achar a variância, dividido por 35. Se a gente fizer essa continha bonitinho, a gente vai chegar que o desvio padrão, desculpa, a margem de erro é igual a 400. Beleza? Tudo bem? Então, para chegar nesse ponto em valor, em valor padronizado é 1,960. Em valor mesmo, fazemos a multiplicação pelo desvio padrão. Então, aqui eu vou somar 0,04 para achar o ponto de máximo da diferença. E aqui eu vou tirar 0,04 para achar o ponto de mínimo. Portanto, consigo estabelecer o meu intervalo de confiança a partir daí. Então, como que vai ficar aí nosso intervalo de confiança? Qual que vai ser o meu valor mínimo? O mínimo, intervalo de confiança mínimo com 95%, vai ser igual o ponto de diferença, certo? Então, 0, tá, então, bom, é a diferença aqui das médias, né? Menos a margem de erro. Portanto, 0,32 menos 0,04 tem aqui um ponto mínimo dessa diferença de 0,28. E o máximo? Vai ser a diferença, x barra da diferença das médias aí, diferença das médias, mais a margem de erro. Portanto, a diferença, mais 0,04, ou seja,
36 centes por galão. Pronto, fiz um intervalo de confiança aqui para mim. Meu intervalo de confiança, para a diferença dessas médias populacionais, vai de um mínimo de 0,28 até o máximo de 0,36, tendo o valor central aqui por ponto estimado em 0,32. Tá certo? Professor, eu posso afirmar que essa diferença das médias populacionais é 0,4? Não, 0,4 dólares por galão está fora do meu intervalo de confiança. Está aqui com 95% de confiança. Certo? Professor, eu posso falar que a diferença das médias populacionais é igual a 10 centes? Não, 10 centes está fora do meu intervalo de confiança. Tá claro? Então, a partir do intervalo de confiança estabelecido, eu consigo, por exemplo, testar hipóteses sobre o valor da diferença das médias das populações a partir dos dados amostrais. Tudo que está fora do intervalo de confiança, em tese, seria fator para eu rejeitar essa hipótese da diferença de médias ser igual a esse determinado parâmetro. Poderia falar que essa diferença é igual a zero? Não, zero está aqui, está fora do intervalo de confiança. Então, eu rejeitaria a hipótese nula de que a diferença das médias é igual a zero. Aqui, pessoal, nada mais que eu estou fazendo que estabelecer um intervalo de confiança, mas para diferença das médias populacionais com base nos dados amostrados. Beleza? Vamos seguir. Então, quando a gente tem o desvio padrão da população que a gente conhece, tá claro? A gente vai trabalhar com uma distribuição normal, padrão. Distribuição normal padrão, nosso querido Z. Tá certo? Z de Zé, lembra de mim. Beleza? Tem três hipóteses que a gente pode testar. Hipótese de igualdade, hipótese de... que é um teste bicaudal. A gente pode testar também hipóteses que a diferença de média é maior que um determinado valor, é menor ou igual a um determinado valor, contra hipótese alternativa que a diferença das médias é maior que um determinado valor. Esse é um teste unicaudal superior, tá certo? Minha área de rejeição está aqui, ó. Eu não quero que a diferença das médias seja maior que um determinado valor. Quero rejeitar isso, tá certo? A gente pode ter um teste unicaudal inferior. Minha hipótese alternativa é que a diferença das médias é maior ou igual a um determinado valor hipotético, certo? Tá? E a hipótese... Desculpa, a hipótese nula é essa. E a hipótese alternativa é que a diferença das médias é inferior a um determinado valor hipotético. Beleza? Quando que eu conheço... Lembra sempre disso, hein? Quando que eu conheço o desvio padrão? Em casos bem específicos. Quase sempre a gente não conhece o desvio padrão. Mas quando a gente conhece o desvio padrão, geralmente é quando a gente tem dados históricos abundantes e relevantes. Ou quando a gente tem um processo extremamente sob controle. Tá claro? Beleza? E qual que vai ser minha estatística de teste, hein? Eu vou padronizar essa diferença. Eu vou pegar a diferença das minhas médias amostrais, que é a minha diferença de média, deduzir desse valor hipotético que eu vou definir, e vou padronizar isso para colocar na minha normal padrão, pelo erro, que a gente já viu como é que calcula. É a raiz quadrada da soma das variâncias na distribuição amostral. Beleza? Essa vai ser a nossa estatística de teste. Certo? E aí, pessoal, a lógica é exatamente a mesma que a gente viu na aula passada. Então, vamos pegar a hipótese de um teste bicaudal. Eu quero testar a hipótese nula. Uma hipótese bicaudal é de igualdade, tá? Hipótese de igualdade. Eu quero testar a hipótese nula, que a diferença das médias é igual a um determinado valor. Ou a hipótese alternativa, que é o oposto, que a diferença das médias é diferente de um determinado valor. Eu tenho que definir um grau de confiança ou uma significância. Então, nesse caso... eu tenho aqui um grau de confiança de 97% e vai sobrar um alfa, portanto, eu tenho um alfa de 3%, para ficar 1,5% de cada lado. Tá claro? Tudo bem? Beleza até aí? Beleza. O ponto central da minha distribuição...
vai ser o ponto em que a diferença das médias é igual ao meu valor hipotético. Tá? Portanto, é o ponto em que essa diferença aqui, ó, menos a diferença hipotética, meu parâmetro, é igual a zero. Tá claro? Se eu tô testando a hipótese de igualdade, eu não quero que a média, que a diferença das médias seja nem muito menor que o meu intervalo de confiança. Então, aqui para a direita, ó, eu vou ter a diferença de médias superior a um determinado valor hipotético. Aqui, ó, eu vou ter que a diferença das médias é inferior a um determinado valor hipotético para ter valores negativos. Só que para rejeitar H0, essa diferença tem que ser grande o suficiente para estar aqui na extremidade. Tá claro? Seja positiva, porque eu quero pegar pela diferença, ou seja negativa. Beleza? Então, vou calcular a estatística de teste, vou padronizar essa diferença aqui, ó. Eu vou padronizar esse termo pelo desvio padrão conjunto aqui, pelo erro da distribuição amostral das diferenças de média, para ver aonde que essa estatística de teste vai cair na minha curva normal. Se ela cair dentro da área de rejeição, posterior ao meu valor crítico, eu tenho evidência, eu tenho prova estatística suficiente para rejeitar H0. Quer dizer que essa diferença é grande o suficiente ou negativa o suficiente para concluir que essa diferença é diferente desse meu parâmetro. Tá claro? Beleza? Igual o que a gente viu aula passada. Então, a gente sempre vai rejeitar H0 quando nossa estatística de teste cair além do nosso valor crítico aí, indo para as rabetas. Quanto maior nossa estatística de teste, maior a chance da gente rejeitar H0, porque mais na extremidade a gente vai estar. Beleza? Deu para entender? A mesma coisa funciona para um teste, por exemplo, unicaudal superior. Eu quero rejeitar a hipótese de que a diferença das médias seja inferior ou igual a um determinado parâmetro. Certo? E a hipótese alternativa é o oposto disso, que a diferença das médias é maior que um determinado parâmetro. Tudo bem? Qual que é meu ponto central aqui nesse caso? Meu ponto central, nesse caso, meu zero padronizado, é o ponto em que a diferença das médias menos um valor hipotético é igual a zero. Tudo bem? Ou é o ponto em que a diferença das médias é igual a esse meu valor hipotético. Tudo bem? Então, para eu rejeitar H0, essa diferença ela tem que ser grande o suficiente para passar de um valor crítico com um determinado grau de confiança ou nível de significância. Então, nesse caso, meu grau de confiança é de 95%. E meu alfa, meu nível de significância é de 5%. Tá claro? Então, essa diferença de médias tem que ser grande o suficiente em relação ao meu parâmetro para ela entrar aqui na área de rejeição, para eu ter prova estatística, evidência estatística suficiente para rejeitar H0. Para mostrar que essa diferença menos o parâmetro é bem maior que zero. Tá claro? Deu para entender? Então, vou rejeitar H0 quando estatística de teste cai na área de rejeição. E o teste unicaudal inferior é a mesma coisa, só que do outro ladinho da normal. Tá claro? Quero testar a hipótese nula de que a diferença das médias é maior ou igual a um determinado parâmetro, zero, ou algum outro valor que você vai estabelecer. Certo? Contra a hipótese alternativa, que a diferença das médias é menor que um determinado parâmetro. Qual que é meu ponto central aqui na normal? É o ponto na qual a diferença das médias é igual ao parâmetro. Ou seja, é o ponto em que a diferença das médias menos o parâmetro é justamente igual a zero. O que, que a gente vai fazer? A gente vai padronizar esse termo pelo desvio padrão amostral das diferenças para ver aonde que a estatística de teste, aonde que essa diferença aqui padronizada vai cair. Para eu conseguir rejeitar H0, lembra que é igual a um tribunal.
Certo? Para incriminar alguém tem que ter muita prova, eu tenho que ter muita evidência. Essa diferença aqui tem que ser muito negativa para cair dentro da área de rejeição, para eu conseguir rejeitar a zero. Qual que é meu grau de confiança aqui? Meu grau de confiança aqui é 90%. Portanto, eu tenho uma significância de 10. Tá certo? Qual que é o valor que deixa 10% acumulado para trás? Valor crítico, 1.8. Se a minha estatística de teste tiver inferior a 1.8, essa diferença aqui, ó, ela é negativa suficiente para entrar na área de rejeição. Rejeita H0. Você tem estatística, você tem prova estatística, evidência estatística suficiente para mostrar que, para rejeitar H0 e concluir que a diferença de médias é inferior, de fato, ao seu parâmetro. Beleza, pessoal? Tá aqui? Tá claro? Esses conceitos? Então, a gente viu que a gente pode fazer um teste bicaudal, um teste de igualdade, a gente pode fazer um teste unicaudal superior e um teste unicaudal inferior, certo? E a gente viu aula passada que sempre é mais restritivo, é mais difícil rejeitar H0 quando a gente fala de um teste bicaudal. Por quê? Por que que o teste bicaudal é mais restritivo? É mais porque difícil rejeitar H0. A região crítica ela é menor. Exato, porque a região crítica ela é inferior. Ó, com o mesmo grau de confiança aqui, vamos pegar 95, a meiuca aqui, ó, para não falar que eu estou dando roubadinho. Com o mesmo grau de confiança, ou com a mesma significância de 5%, olha só a área crítica nos rabinhos. É a metade do teste unicaudal. Certo? Então, você não quer ter dúvida no seu teste? Você não quer ter dúvida nenhuma no seu teste? Sempre faça um teste bicaudal. Você provando ou rejeitando as hipóteses num teste bicaudal, automaticamente você vai estar provando ou rejeitando ou aceitando as hipóteses também nos testes unicaudal. Porque esse teste é mais restritivo. Se você mostrou que tem que a diferença aqui, que a diferença de médias é diferente de um determinado parâmetro, aí é só ver se a diferença é positiva ou negativa para ver qual lado que vai cair, certo? Mas você testou, você fez um teste bicaudal, rejeitou a hipótese, automaticamente você vai estar rejeitando também H0 nos testes unicaudais. Então, números mágicos da normal, hein? Se eu tenho uma significância de 1%, a minha confiança é 99%. Então, no teste bicaudal, eu deixo 0,5% alfa sobre 2 nas rabetinhas, nos rabinhos. Certo? Qual que é a probabilidade acumulada que deixa 99,5% para trás? Ou 0,5% para trás? Menos 2,576 ou 2,576. Números mágicos. Com 5% de significância, ou com uma confiança de 95%. Certo? Então, se eu estou no teste bicaudal, eu vou ter 95% no meio, e 2,5% alfa sobre 2 nas pontas. Qual que é o valor crítico que deixa para trás 2,5% e 97,5%, certo? Menos 1,96 e mais 1,96. E qual que é o valor crítico quando eu tenho uma confiança de 90%, uma significância? A partir de agora, eu vou falar só significância, eu vou focar mais na significância de 10%. Se eu tenho um teste bicaudal, certo? Eu vou deixar 5% nas rabetinhas, alfa sobre 2. A meiuca vai ficar com 90. Qual que é o valor crítico padronizado que deixa uma probabilidade acumulada de 5% para trás ou 95% para trás? Menos 1,645 mais 1,645. Tá certo? Beleza? Números mágicos aí da normal. Certo? E o p-valor é a mesmíssima interpretação. Só voltando aqui. Não coloquei como que a gente acha no Excel. No Excel, aqui para achar o valor crítico, a gente coloca, por exemplo, na normal, a gente coloca norm. O meu está em inglês, tá? Então, em inglês é norm, S, inv. Para achar o valor crítico. Aí você põe a probabilidade acumulada. Certo? Acho que em português, daqui é inglês. Em português, se não me engano, é inv S norm ou inv norm P, é isso, pessoal? E aí põe a probabilidade. É inv norm P.
Env norm P. Tá mas certo? Acho que é env norm P.n, acho. Ah, tá. Certo? Vai usar o Excel aí. E valor P? Como que eu acho o valor P no Excel? Mesma coisa, só que não usando o env, usando o dist. Então, se eu estou numa distribuição normal, se eu quero achar o p-valor, a partir da estatística de teste, eu vou fazer o norm... Ah, tem aqui já, está escrito aqui. Valor p na normal, a norm sdist, que é o meu, que está em inglês, ou dist sNorm, ou dist norm p, no Excel em português. Tá certo? Mas o que quer dizer o p-valor? Só para relembrar, tem que ficar claro, isso aqui tem que estar muito na cabeça de vocês. P-valor é a probabilidade da gente dar suporte, dar força para hipótese nula. Tá claro? Tudo bem? Ela é calculada, o p-valor, a partir da estatística de teste. Quanto menor o p-valor, quer dizer que a estatística de teste está mais próximo das pontinhas da normal, nos extremos da normal. Menos força você dá para a hipótese nula. Quanto maior o p-valor, mais a força que você está dando para a hipótese nula. Tá claro? Qual que é a regra de decisão? Que a gente vai ver no slide seguinte. P-valor tem que ser menor que o alfa. Sempre quando o p-valor é menor que o alfa, que é a significância, a gente tem evidência para rejeitar H0. Tá certo? Beleza? Porque se o p-valor... Vou pegar aqui em outra cor para mostrar para vocês. Deixa eu colocar aqui. Vamos supor que eu calculei a estatística de teste aqui, ó. Uma estatística de teste Z aqui. P-valor é essa probabilidade. Então, sempre que a probabilidade... E aqui, quando a gente está numa bicaudal, tem que multiplicar por 2, lembre-se sempre disso, pode acontecer as coisas dos dois lados. Sempre quando o p-valor é inferior ao nosso querido alfa, quer dizer que a estatística de teste tá dentro da área de rejeição. Então, a gente rejeita aí H0. Certo? Então, sempre, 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 a gente vai rejeitar H0 quando o p-valor é menor ou igual aí à nossa significância. Tá? Quando isso for verdade, quer dizer que a estatística de teste está dentro da área de rejeição. Sempre, sempre, regrinha. Certo? Quanto menor o p-valor, melhor. Tem que ser menor que o alfa, para você conseguir rejeitar. Beleza? Então, só para mostrar o p-valor para quem ainda não entendeu, aqui vamos supor que a gente tem um valor crítico de 1,28, tá? E esse é um teste unicaudal inferior, beleza? Então, aqui eu estou usando um alfa de 10%, 0,1. Então, nossa confiança de 90%, perdão. Beleza? Tudo bem? Então, vamos supor que a gente calculou a estatística de teste e a estatística de teste deu menos 1,46. A estatística de teste está aqui, ó. Beleza? Nesse ponto. Óbvio que aqui está dentro da área de rejeição. Certo? Qual que é a probabilidade acumulada até 1,46? É o p-valor. 7,2%. Tá certo? Se o alfa for igual a 5%, não rejeita. Como esse alfa é igual a 10, você consegue rejeitar. Beleza? Tranquilo? Olha o unicaudal superior. Valor, aqui, olha, nossa confiança, nosso alfa é de 0,04, 4%. Nossa confiança é de 96%. Tá certo? Tudo bem? Nossa área de rejeição está aqui, ó. Nossa área de rejeição, nosso valor crítico. É o valor que deixa 96% das observações para trás, está aqui. Beleza? Fizemos a estatística de teste. Estatística de teste deu 2,29. Ela vai estar em algum lugar aqui. Tudo bem? O p-valor é essa probabilidade aqui. Óbvio que vai ser inferior a alfa, né? Alfa é 4. Essa areazinha é menor que a área até aqui. Qual que é o p-valor aqui? P-valor é igual a 1,1%. É a probabilidade desse cara aí até o finalzinho aqui. Menor que alfa, rejeita H0. Beleza? Tudo bem? Então, já sabemos o que fazer, hein? Já sabemos o que fazer. Vamos botar a mão na massa, então, hein? Eu posso fazer hipótese testando médias iguais ou diferentes a um determinado valor. Sempre mais restritivo se você não sabe o que fazer. Se você não faz ideia nenhuma qual teste usar, use o bicaudal.
ele é mais restritivo, é mais conservador, é mais difícil você rejeitar H0 aqui, porque a região crítica, a região de rejeição, ela vai ser menor nas extremidades, você vai dividir o alfa por 2 nas extremidades, então se você rejeitar aqui, automaticamente você rejeita nos outros também. Então, em geral, a gente usa os testes bicaudais, tá claro? Qual que é a nossa estatística de teste? É a diferença de médias menos um parâmetro padronizado pelo erro, tá? Pelo desvio padrão das diferenças de média. Regra de decisão, pessoal, é a mesma. Sempre rejeitar H0 se a probabilidade, se p-valor é igual a menor ou igual a alfa. Sempre a gente vai rejeitar H0 se o valor, a estatística de teste, cair na área de rejeição. Ou se esse parâmetro aqui que a gente está comparando as diferenças de média estiver fora do intervalo de confiança. Tá claro? O que, que a gente vai fazer? Então, vamos para os exercícios. Então, durante a temporada de 2002, a Major League Baseball tomou medidas para aumentar a velocidade do jogo nos jogos de beisebol, a fim de manter o interesse da torcida. Reportagem da CNN, Headline News, dia 30 de setembro de 2003. De uma amostra de 60 jogos disputados durante o verão de 2002, a duração média de cada partida foi de 2 horas e 52 minutos, ou 172 minutos. De uma amostra de 50 jogos disputados durante o verão de 2003, a média amostral da duração da partida foi de 2 horas e 46 minutos, ou seja, 166 minutos. Dados históricos indicam que o desvio padrão da população é de 12 minutos. E aqui, mencionou que ele conhece o desvio padrão, e é uma suposição razoável para ambos os casos. Então, nos dois casos, o desvio padrão conhecido vai ser de 12 minutos. Com um nível de significância de 5%, qual que é a sua conclusão? Pessoal, só contando uma historinha aí para vocês. Jogos de beisebol, eles demoram demais, demais, demais. São uma eternidade jogos de beisebol, tá certo? Demoram muito para acabar. Demora 6 horas, é absurdo. Quanto demora, é chato pra dedéu. Tem que gostar, tem gente que gosta mesmo, que foi criado vendo beisebol, tá certo? E realmente esse é um problema pra transmissão e pra audiência. Tá claro? Qual que é a hipótese aqui? Qual que vai ser a hipótese que a gente vai testar, pessoal? O que que eu quero testar? O que que eu quero mostrar em português? Depois a gente põe pro Statistics, mas o que que eu tô querendo mostrar? O que que a Major League Baseball tá querendo saber? Ela tá querendo saber se diminuiu ou não a duração do tempo dos jogos. Perfeito. Então, o que ela quer rejeitar? O que ela quer rejeitar? Lembra que aumentou? Que aumentou, tá igual, né? Sim, a maior então, é igual. Exato. A nossa hipótese nula aqui vai ser um teste unicaudal. Ela quer testar se a diferença entre... Vou colocar aqui os números certos. 2003. Deixa eu colocar em preto para a gente ficar bonitinho aqui para vocês. Eu quero testar a hipótese nula e rejeitá-la, que é a média de 2003 menos a média de 2002 dos jogos foi menor ou igual a zero. Tá certo? Ah, ao contrário, né? O jogo tem que diminuir a duração. Maior ou igual a zero. Certo? Eu não quero que tenha aumentado a duração das partidas. Beleza? Rejeitar essa hipótese, eu concluo que a média de 2003 menos a média de 2002 foi menor que zero. Ou seja, a duração diminuiu. Tá claro? Beleza esse teste, pessoal? Tranquilo, professor. Então, ó, vamos ver graficamente como fica isso daqui, ó. Eu conheço o desvio padrão, quase nunca eu conheço, mas só para a gente treinar, que a lógica é a mesma. Então, aqui nossa curvinha normal. Certo? Normal padrão, então os valores estão padronizados. O que é meu zero aqui, pessoal? Meu zero é quando a diferença aqui das médias menos o parâmetro é igual a zero. Certo? Beleza? Qual que é meu parâmetro? Meu parâmetro não é zero? Então, esse meu ponto central é a diferença das médias igual a zero. Beleza? Dado que o DO, meu valor hipotético aqui, é zero. Só quero saber se diminuiu ou aumentou. Tranquilo? Beleza? Então, se 2003
se a média das durações da partida em 2003 for muito maior que em 2002, eu vou estar aqui na normal. Ó. Faz sentido para vocês? Se 2003 é maior que 2002, eu vou estar positivo. Se 2003 for menor que 2002, eu vou estar negativo. Tá claro? Beleza? Tudo bem? O que, que eu não quero? Qual que é a minha área de rejeição? Esse vai ser um teste unicaudal superior. Eu não quero, que eu quero rejeitar... Oh, perdão, vai ser inferior, na verdade. O que eu quero rejeitar é que o tempo seja menor aqui. Ó. Eu quero que o tempo de 2003, seja bem inferior ao de 2002. Então, essa diferença tem que ser negativa o suficiente para entrar aqui na minha área de rejeição. Faz sentido para vocês? Graficamente falando? Faz sentido, professor. Faz. Certo? Então, vamos lá. Qual que é a nossa significância? 5 pursa? Então, eu tenho aqui um alfa de 5 pursa. Certo? Então, tem uma confiança de 95%. Tá? Então, x1 menos x2 tem que ser padronizado, tem que ser negativo o suficiente para entrar aqui na área de rejeição. Tá? Agora, vamos ver o valor crítico. Vamos calcular o valor crítico. Qual que é o valor crítico, pessoal, que vai deixar 5% das observações para trás? Eu vou lá no Excel. Vamos usar o Excel juntos. Espera aí, deixa eu abrir o Excel aqui. Então, para achar o valor crítico, a gente vai usar a fórmula norme S-INV, certo? Ou INV-S... Como é que é em português? O meu está em inglês. O meu vai ser norme, que é a distribuição normal, S-INV. Em português. Norme P, né? Tá? O que, que você vai fazer aqui? Você vai botar a probabilidade acumulada até aquele pontinho, certo? Qual que é a probabilidade acumulada até o meu pontinho? Não é 5%? Certo? Quero deixar 5% acumulado para trás? Pronto. Esse vai ser o meu valor crítico. É o ponto padronizado, na normal padrão, que deixa 5% das observações para a esquerda. Certo? De 0 até 5%. Menos 1,645, os números mágicos lá da normal. Vamos voltar para o PowerPoint. Então, meu valor crítico, que deixa 5% para trás, vai ser menos 1,645. Esse é meu valor crítico. Certo? Quero rejeitar se essa diferença for negativa o suficiente. Tá? Então, agora, o que, que a gente tem que fazer? A gente tem que calcular a nossa estatística de teste. Certo? O que, que é a nossa estatística de teste? Vai ser justamente esse parâmetro aqui, ó, padronizado pelo desvio padrão das diferenças da médias amostrais. Então, vamos lá. Estatística de teste, nosso Z, vai ser igual à diferença. Certo? Deixa eu colocar aqui para a gente não se confundir. A média de 2003 menos a média de 2002. Certo? Menos um valor hipotético, que nesse nosso caso é zero, dividido por raiz, desvio padrão, da soma das variâncias. Beleza? Tudo bem? Dando nome aos bois aí, qual que é a média de tempo de 2003? 166? Tá aqui, ó. 166. Qual que é a média de tempo de 2002? 172? Opa! Diferença negativa. Tá aqui meu ponto de estimação. Menos de zero, que é zero. Tá certo? Óbvio que vai cair para esquerda. Eu quero ver quanto para a esquerda vai cair. Padronizado pelo desvios padrão somados das distribuições amostrais. Então, o que, que a gente tem? A gente tem que o desvio é 12 para os dois, que eu conheço. Então, o desvio é 12. Então, a variância é 12 ao quadrado. Sobre qual que é a amostra de 2003? Qual que é o N de 2003?
60 jogos? 60 de 2002. 50 jogos, 50 de 2003. Mais 12 ao quadrado, sobre 60 jogos. Se a gente fizer essa continha, opa, vou pegar minha colinha aqui. Se a gente fizer essa continha bonitinha, a gente vai chegar, vai ser negativa a nossa estatística de teste, a gente vai chegar em 2, menos 2, né, negativo, 2,611. Eita, caiu ou não caiu na área de rejeição? Caiu. Tá aqui, ó. Tá aqui o ponto. Menos 2,611. Tá claro? Aqui já dá para saber que a gente vai rejeitar H0. Certo? Aqui já sabemos que com um alfa de 0,05 ou 5%, a gente rejeita H0. Ou seja, a gente tem prova suficiente para saber que a média de 2003 foi negativa o suficiente para cair na área de rejeição. Ou seja, eu posso concluir que a duração dos jogos efetivamente diminuiu de um ano para outro. Beleza? Tudo bem? E o p-valor, hein? Qual que é o p-valor aqui? Qual que é o p-valor? Qual que é a probabilidade acumulada até chegar nesse ponto aqui? Qual que é o p-valor? Opa. Então, vamos lá. Vou no Excel com vocês. Como que eu acho o p-valor? É norm ponto dist. Norm.s.dist, meu. Abre parênteses. Põe o nosso Z. Qual que é a nossa estatística de teste? Menos 2, deixa eu colar aqui qual que é a nossa estatística de teste. 2,611. E é cumulativo? Sim, é cumulativo. Põe um 1 aí. Certo? Pronto, a probabilidade aqui. Ó. 0,04514. Quer transformar em percentual? Multiplica por 100 ou põe em percentual. P-valor de 0,45%. Professor, não sei usar Excel. Olha na tabelinha do livro. O livro, a partir de, um valor padronizado, seja positivo, seja negativo, ele vai te dar a probabilidade acumulada até aquele ponto. Tá? Aqui a gente vai usar sempre o Excel. Então, a probabilidade acumulada até aquele pontinho padronizado, 2,61 negativo, é igual a 0,45%. Vamos voltar para o PowerPoint. Vamos botar em azul aqui, só para ficar tudo na mesma cor. É 0,45%. Beleza? Então, rejeita H0. Rejeita H0. Aqui, de fato, a duração da partida diminuiu em 2003 vis-à-vis 2002. Beleza? Tranquilo? Professor? Oi? Uma dúvida. Esse D0, nesse caso, foi igual a zero. Mas pode ser que ele seja outro valor? Pode, você pode falar, eu queria que, para, ó, quer ver um exemplo que poderia ser outro valor? Eu gostaria, a TV, vamos supor que a ESPN pediu lá para a Major League Baseball, falou, ó, eu só vou transmitir seu jogo se a duração do seu jogo cair em 20 minutos. Tá certo? Então, eu queria ver se essa diferença, vai, 5 minutos. Só para ficar mais claro. Então, a ESPN falou, ó, você tem que reduzir a duração do jogo em 5 minutos. Então, você não quer que essa diferença seja menor que zero. Simplesmente falar que diminuiu a média de duração de jogo, do jogo. Você poderia falar que esse cara, você quer que ele seja 5 minutos. Aí você botaria 5 aqui, ó. Quanto que é a diferença? A diferença, ele conseguiu reduzir a média por ponto em 6. Certo? Você está próximo aqui do seu parâmetro. Eu posso falar que, de fato, a diferença de média é inferior a 5? Aí tem que fazer a continha com o 5 aqui no lugar. Para ver onde que cai. Tá certo? Tá certo, então basicamente, toda vez que ele não me deixar explícito, tipo, por exemplo, no caso, esse parâmetro de 5 minutos, né, que você falou, eu posso considerar zero. Não, tem que entender o problema, esse que é o ponto, aqui o problema, ele só quer saber se diminuiu ou não.
Tá. O que, que a gente podia fazer para ser mais xarope aqui? A gente podia fazer um teste bicaudal. Porque eu sei que diminuiu. Óbvio que diminuiu. Tá aqui, ó. Só que eu tenho que considerar que tem erro nessas medidas, que tem desvio padrão, tem variabilidade. Certo? Eu poderia fazer um teste bicaudal, eu poderia fazer um teste de igualdade. Igual ou diferente. Será que as médias de 2000, a média de duração de 2003 é diferente de 2002? Se eu rejeitar H0 aqui de igualdade, eu já vou saber que a média, de fato, eu posso falar que é inferior. Vai estar na pontinha da esquerda. Tá? Eu poderia fazer isso. Seria mais restritivo. Seria mais conservador na minha análise. Seria mais difícil eu rejeitar H0, mas eu ia rejeitar mesmo assim, eu acho. Com alfa de 5. Certo? Beleza? Ou monta intervalo de confiança, né? Faz um intervalo de confiança para essa diferença e vê se onde que está o zero. Será que o zero deveria estar aqui, ó? Você teria uma diferença negativa, não poderia chegar no zero. Se o zero está dentro do intervalo de confiança das diferenças, já era. Certo? Beleza? Então, sempre entenda em português. Geralmente, o problema de vocês não é... Estatística aplicada, pessoal, isso que a gente está vendo, é fácil entender a conta. A grande dificuldade de vocês é transformar o português em conta. Certo? É entender o que está sendo pedido. É entender a problemática. É formar um problema de pesquisa. Nesse caso aqui, é simples o problema. Quero ver se diminuiu ou não diminuiu. Certo? Quanto que diminuiu? Não importa para mim. Eu não tenho um parâmetro de quanto diminuiu. Eu só quero saber se diminuiu ou não. Se essa diferença é menor ou maior que zero. É só isso que eu quero saber. Beleza? Vamos para outro exemplo. As 400 mil corretoras imobiliárias do país estão entre os pequenos negócios mais lucrativos dos Estados Unidos. Essas empresas de baixo perfil encontram empréstimos para os clientes em troca de comissões. A Mortgage Bankers Association of America divulga dados sobre o tamanho médio dos empréstimos manuseados pelas corretoras imobiliárias. Olha lá, a corretora consegue emprestar dinheiro, olha lá. The Wall Street Journal, 24 de fevereiro de 2003. Usando dados amostrais coerentes com os dados da Mortgage Bankers Association, uma amostra de 270 empréstimos realizados em 2002 forneceu um valor médio de empréstimo de R$175 mil. Dados de 2001 apresentaram uma amostra de 250 empréstimos realizados com um valor médio de empréstimo de R$165 mil. Com base nos dados históricos dos empréstimos, pode-se presumir que os desvios padrões populacionais sejam conhecidos. Você conhece o desvio padrão, sendo 55 mil em 2002 e 50 mil em 2001. Os dados amostrais indicam um aumento médio do valor de empréstimo entre 2001 e 2002. E aí? Quais são nossas hipóteses? O que a gente quer mostrar aí? A gente quer saber se aumentou o valor médio. Então, minha hipótese nula vai ser menor ou igual. É isso. Você quer rejeitar que diminuiu. Exato, menor ou igual. Você quer rejeitar que diminuiu o bagulho. Certo? Então, ó, nossa hipótese nula que a gente vai testar é igual à diferença de 2002 para 2001 seja menor ou igual a zero. Rejeitando isso, você consegue concluir que a diferença de médias é maior do que zero. Ele não fala quanto. Então, só quero saber se aumentou ou diminuiu. Esse é um teste unicaudal. No qual meu ponto central aqui, distribuição das diferenças, vai ser a minha diferença de médias. Deixa eu colocar os valores certinhos, só para a gente não se confundir. Diferença amostral de 2002, menos diferença amostral de 2001, menos um valor hipotético. Certo? Portanto, nesse ponto zero aqui, é o ponto no qual a diferença... Opa! Menos o parâmetro, igual ao parâmetro. Professor, na hipótese alternativa, o senhor colocou menor e é maior. Oi? A hipótese alternativa aqui, você colocou menor. Ah, verdade. Eu quero mostrar que o valor aumentou, né?
Ah, tava certo. Eu achei que eu tinha invertido aqui, tá certo. É o, sempre o oposto. Beleza, obrigado, senão ia, ia errado mesmo. Beleza? Tudo bem? Nesse ponto, eu estou mostrando que a diferença é igual a um parâmetro. Como esse parâmetro é igual a zero, nesse meu caso, nesse meu ponto de zero, eu quero falar que 2002 menos 2000 menos a média de 2001 é igual a zero. Tudo bem? Então, se 2002, se a média de 2002 foi maior que a 2001, eu vou estar aqui positivo, ó, valor padronizado. Se a média de 2002 é inferior a 2001, eu vou estar aqui negativo. Já dá para saber que a média de 2002 é superior a 2001. Certo? Já dá para saber isso. Tá claro? O ponto é que se eu consigo ter prova suficiente para falar que esse número efetivamente para a população foi maior do que esse. Eu posso ter pego uma amostra e ter dado azar na amostra, dado o desvio padrão disso. Tá certo? Tudo bem? Então, essa diferença, ela tem que ser grande o suficiente para cair na minha área de rejeição. Esse é um teste unicaudal superior. 2002 tem que ser maior que 2001 para rejeitar H0, de modo que entre aqui numa região crítica. Aqui eu vou rejeitar H0. Certo? Qual que é meu alfa? Com alfa de 5%. Então, tem uma confiança de 95%. Tá certo? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar esse valor aqui, eu vou pegar essa diferença e vou padronizar. Eu vou pegar a diferença de X2 para 2002 para 2001, menos o parâmetro, e vou padronizar isso. Tá claro? Então, qual que vai ser meu, a minha estatística de... Ah, vamos ver o valor crítico primeiro. Qual que é o valor crítico que deixa 95% dos dados para trás? Se eu olhar lá no meu Excel, ou na minha tabelinha do livro, esse valor crítico vai ser 1,645. Positivo. Certo? Esse é meu valor crítico. Agora vamos para a estatística de teste. Vamos ver onde que cai a diferença padronizada. Vou padronizar a diferença de média. Então, minha estatística de teste Z, eu sei o desvio padrão, vou usar normal, vai ser igual à diferença. Opa. A diferença, o ponto, né, de estimação, minha diferença de média, menos o parâmetro, nesse caso vai ser zero, poderia não ser, dividido pela raiz da soma das variâncias amostrais. Certo? Vamos dar nome aos bois. Qual que é a média de 2002? 175. Qual que é a média de 2001? 165. Opa, a diferença é de 10. 10 mil. Será que eu posso falar que 10 mil é grande o suficiente em relação ao desvio padrão, padronizado, para cair na minha área de rejeição? Vamos ver. Raiz quadrada, desvio padrão de 2.255, eu quero saber a variância, então eu levo ao quadrado. Qual que é a amostra? Depois a gente vê a amostra, mais 50 mil de desvio padrão de 2001. E qual que é a amostra de cada um? Vamos ver a amostra, o tamanho da amostra. 270 em 2002. Opa, 270. Em 2001, quanto que a gente tem? 250. Se vocês fizerem essa continha aqui, a gente vai chegar aqui, o Z vai ser, nossa estatística de teste vai ser igual a 2172. Certo? Cai ou não cai na área de rejeição? Cai. Tá aqui, ó. Ele cai na área de rejeição. Opa. Eita, caiu. Ele vai cair na área de rejeição. O ponto aqui, 2,172. Já dá para rejeitar H0. Certo? Com alfa de 5%. Beleza? Está dentro da área de rejeição, rejeita H0. Qual que é o p-valor, hein? Qual que é a probabilidade aqui até o final?
se eu fizer a continha lá no Excel, aí tem que tirar 1, porque se eu fizer a continha no Excel do jeito que eu ensinei para vocês, você vai chegar na probabilidade acumulada até aquele ponto. Tirando 1, você vai chegar que o p-valor desse cara é igual a 1,49%. Certo? Então, você rejeita H0. Você vai rejeitar a hipótese nula que a média de 2002 é menor ou igual à média de 2001. Então, você consegue ter argumentos, evidência estatística para mostrar que a média de 2002 é efetivamente maior de valor dos empréstimos do que 2001. Certo? Tudo bem? Por que que a gente rejeita H0? Porque T crítico, desculpa, a estatística de teste está dentro da área de rejeição, e porque P valor é menor do que alfa, né? Com 5%. Sempre comparar os dois aqui. Ó. Pá. Beleza? Então, eu tenho estatística, prova, evidência estatística suficiente para rejeitar H0. Tá? Então, com 5% de significância, eu posso concluir que a diferença entre o valor médio dos empréstimos de 2002 foi superior ao de 2001. Tranquilo? Dúvidas? Beleza? Então, vamos seguir. Último exercício desse lote. Vamos lá. Arnold Palmer e Tiger Woods são dois dos melhores golfistas da história desse esporte. Para mostrar como esses dois golfistas se comparariam se ambos estivessem jogando em sua melhor forma, dados amostrais contendo os resultados de suas respectivas pontuações em 28 buracos durante um campeonato promovido pela PGA. Uma amostra foi colhida. Perdão, pessoal. Para mostrar como esses dois golfistas se comparariam, se ambos estivessem jogando em sua melhor forma, dados amostrais contendo o resultado de suas respectivas pontuações de 28 buracos durante um campeonato promovido pela PGA foram coletados. As pontuações de Palmer referem-se ao que ele obteve em sua temporada de 1960, enquanto as pontuações de Woods são de sua temporada de 99, Golf Magazine de fevereiro de 2000. Na média amostral coletada, com 112 partidas, Palmer fez 69,95 pontos, enquanto Tiger Woods fez, em média, 69,56 pontos, num total de 84 partidas. Suponha um desvio padrão populacional, você conhece o desvio padrão nesse caso, de 2,5 pontos para ambos os golfistas, qual a sua conclusão? E aí, o que você quer mostrar? Que a diferença das médias é igual a zero e a alternativa é diferente de zero? É, eu quero saber se o desempenho dos caras é diferente ou igual, certo? Quero saber justamente isso. Então, vamos lá, vamos fazer as hipóteses aqui. Vamos fazer as hipóteses. Então, minha hipótese nula vai ser de igualdade, que a média de um cara, que a diferença da média de um cara com a média de outro cara é igual a zero, certo? E a hipótese alternativa é o oposto, que a diferença das médias é diferente de zero. Certo? É isso que eu quero mostrar. Beleza? Então, esse é um teste bicaudal. Sempre que a gente tem igualdade e diferença, eu estou falando de um teste bicaudal. A minha rejeição sempre vai estar nos extremos. Certo? Então, aqui nosso ponto zero. Nosso ponto zero, nesse caso, vai ser quando a diferença entre as médias menos o parâmetro, a diferença entre as médias for igual ao parâmetro, ou o ponto em que a diferença entre as médias menos o parâmetro for igual a zero. Tá claro? Beleza? Então, se a média de 1 é maior que a média de 2, eu vou estar positivo aqui, ó. Certo? Se a média de 1 é menor que a média de 2, eu vou estar negativo. Tudo bem? Eu posso circular aqui perto da média. O que eu não posso ir é para os extremos. Eu não posso ter uma média de um maior que o outro e também menor que o outro. Tem que circular ali entre as médias. Então, vou ter aqui duas áreas de rejeição. Os dois extremos. Qual que é meu alfa? Ele dá o alfa aí? Ele deu o alfa? Não deu o alfa. Certo? Não deu o alfa. Então, vamos ser bem xarope. Vamos considerar um alfa de 1%.
certo? Uma significância de 1%. Portanto, a gente tem 99% de confiança. Então, a diferença de médias não pode ser tão pequena, tá? Na verdade, para o jeito H0, a diferença de médias ela tem que ser bastante negativa para entrar na área de rejeição ou bastante positiva para entrar na área de rejeição à direita, tá certo? Então, aqui eu tenho alfa sobre 2, eu vou ter 0,5% aqui de alfa e 0,5% aqui de alfa. Alfa sobre 2, né? Qual que é o valor crítico que deixa 97,5%, desculpa, 99,5% das observações para trás? Ou 0,5% das observações acumuladas para trás? Vamos achar o valor crítico. Vai ser igual a menos 2,576 ou 2,576. Então, aqui eu estou menos 2,576 e aqui eu estou mais 2,576. Meus valores críticos, certo? Para rejeitar H0, não, a diferença não pode ser muito grande. Quer dizer, para rejeitar H0, a diferença tem que ser grande o suficiente para cair aí nas extremidades, perdão. Beleza? O que, que a gente vai fazer agora? A gente vai calcular a nossa estatística de teste. Vamos calcular aqui. Calcular nosso Z, que eu conheço o desvio padrão, certo? Eu vou pegar essa diferença e vou padronizar. Diferença de médias menos um determinado parâmetro padronizado para jogar na normal pelo desvio padrão das diferenças amostrais aí. Beleza? Dando nome aos bois. Qual que é a média do... Vamos pegar primeiro quem? Vamos ver o que, que a gente vai querer fazer. Vamos pegar primeiro a do Palmer aí. O Palmer, a média dele é de 69,95. Menos a média do Tiger Woods, 69,56. Nosso parâmetro de comparação é zero. Só quero saber se um é maior que o outro. Se um é igual ao outro. Só isso que eu quero saber. Raiz da soma das variâncias amostrais aí. Então, desvio padrão para a população para os dois é 2,5 ao quadrado. Opa, tem uma perguntinha. Alguém quer fazer uma pergunta? Sim, professor. É, quando D0 seria diferente de zero? Quando você quer... Vamos pegar Maradona e Pelé. Eu quero saber se a diferença de gols de um para outro foi maior que 100 gols. Não, foi maior que... Vai, qual que é a média de gols dos caras? Vamos supor que a média de gol por partida do Pelé seja 2 gols por partida e do Maradona seja 3 gols por partida e do Maradona seja de 1 gol por partida. Seria diferente de zero se eu quisesse mostrar que a média por partida de gols do Pelé, Pelé tivesse uma média de gols maior do que 2 gols do que o Maradona. Você tem um parâmetro para falar. Ah, entendi. Obrigado. A diferença de média vai ser maior que um determinado limite aí. Aqui a gente está falando de golfistas, né? Então, pontos por partida. Então, você poderia falar, eu acho que o Palmer ele era bem melhor que o Tiger Woods. Eu acho. Ele fazia, em média, 10 pontos por partida a mais que o Tiger Woods. Você quer testar essa hipótese? Então, em vez de zero aqui, você vai botar 10. Certo? Quem é melhor, obrigado, Messi ou Cristiano Ronaldo? Quem faz mais gol por partida? Certo? Então, você consegue comparar aí. Qual que é a amostra? Quantas partidas foram capturadas? 112 partidas do Palmer e do Tiger Woods, 84 partidas. Se a gente fizer essa continha, se a gente caprichar nessa continha, fizer ela certinha, esse Z aqui, nossa estatística de teste, vai dar 1,081, é isso? E aí, onde que vai cair? Vai cair dentro da área de rejeição ou fora? Fora. Vai estar aqui, ó, o ponto. De fato, o Palmer tem uma média maior. Por ponto, né? Por ponto. Mas considerando que tem desvios padrão nas duas amostras, eu não posso afirmar que essa diferença aqui que eu capturei na minha amostra, para a população, não posso afirmar que ela é diferente de zero. Tá claro? Aqui eu não rejeito H0. Não caiu na área de rejeição. Não rejeita aí H0. Tranquilo? Estou fora da área de rejeição. Qual que é o P-valor?
Qual que é essa probabilidade aqui? E aí? Qual que é essa probabilidade da menos 1,081? Vamos dar uma olhada. Deixa eu pegar o Excel aqui. Eu tenho aqui 13,98%. Tá certo? Só que se eu estou no teste bicaudal, tem que pegar esse cara e multiplicar por 2. Porque ele pode acontecer também desse lado. Assim como o alfa. Não dividiu o alfa por 2 aqui? Então, o p-valor que eu achei aqui, essa diferença aqui, eu tenho que considerar um teste bicaudal. Ela pode ocorrer do outro lado também. Então, 13,98 mais 13,98, eu chego num p-valor. Multiplicar por 2, vai dar 28, quase. 28%. 27,97. Então, p-valor igual 97,97. Certo? Por cento. Tá? Esse daqui é maior que o alfa. Portanto, você não consegue rejeitar H0. Você não pode falar que a performance dos dois é diferente. A performance dos dois é igual. Tá claro? Você não pode afirmar. Você não tem prova suficiente para estatística. Você não tem evidência estatística suficiente para mostrar que a performance do nosso querido Palmer foi, de fato, melhor do que a do Tiger Woods. Tá claro? Essa diferença aqui não é grande o suficiente para entrar na área de rejeição. Diferença padronizada. Beleza? Então, com alfa de 1%, com significância de 1%, não podemos concluir que há diferença no desempenho dos dois. Certo? Tudo bem até aqui, pessoal? Tranquilo? Novamente, é muito útil isso daqui. Muito útil. A gente pode comparar empresas, pode comparar consumidores, pode comparar, puxa, produtos. Beleza? Agora, tudo que a gente fez na raça aqui, dá para fazer no Excel direto. Então, pessoal, para fazer no Excel, a gente vai lá na guia dados, já vamos fazer juntos. Vamos lá no grupo análise, e vamos acessar análise de dados, lá no pacote de análise de dados do Excel, tá? A gente vai escolher a opção teste Z, duas amostras para a média. Beleza? Clica OK. Vamos fazer juntos isso. Então, abram aí o Excel que eu deixei com vocês, esse de exam scores, e vamos fazer juntos o teste. E vamos analisar juntos esse teste aqui. Deixa eu compartilhar o Excel com vocês. Todo mundo vendo? Tranquilo? Agora tá, né? Então, onde que a gente vai? A gente vai vir aqui em dados, meu tá em inglês, data. A gente vai aqui no grupo de análise, tá vendo? E coloca análise de dados. Beleza? Clica aí. Aí vai aparecer uma listinha das análises que o Excel tem disponíveis para a gente. A gente vai lá embaixo. A gente vai fazer o teste Z aqui. Duas amostras para a média. Beleza? Clica aí, dá um OK. Certo? Então, primeira coisa que a gente tem que fazer é colocar os inputs. Quais são nossos inputs? Qual que é a variável 1? Variável 1 é o centro A aqui, ó. Seleciono toda a minha base de dados. Da variável 1, centro A. Beleza. Variável 2 vai ser o centro B para mim aqui, ó. Centro B. Professor, você está selecionando o título. Pode? Pode, tudo bem. Qual que é a hipótese de diferença das médias? Eu vou assumir... Eu quero só saber se eles são diferentes, certo? Então, quero saber se um é maior que o outro, se tem diferença nas médias. Então, aqui eu vou colocar zero. Eu vou assumir que eu sei a variância. Cuidado, hein? No Excel, você tem que falar variância, não é desvio padrão, é a variância que tem que falar. Eu vou falar que o desvio padrão eu sei da população. Está aqui, ó, sabido, tá? Eu vou falar que o desvio padrão da população é 10, portanto, a variância é sempre os dois. Tá? Eu não selecionei os títulos aqui. Opa, não, vocês não estão vendo, né? Desculpa. Diferença de hipótese zero. Variância, eu vou assumir que eu sei. Então, vou colocar igual a 100. Desvio padrão de 10 para os dois. Tá claro? Eu não selecionei os títulos na minha planilha. Coloco aqui labels ou rótulos. Defino minha significância. Certo? Então, aqui eu vou fazer um teste de médias, um teste de hipótese, considerando um alfa de 5%, 0,05, ou uma confiança de 95%, uma margem de erro de 5%.
tá certo? E onde que eu quero colocar meus resultados? Numa nova planilha? Ou dentro dessa planilhinha mesmo, em algum lugar? Vou colocar aqui mesmo. Então, seleciono, clico aqui, seleciono aonde que eu quero colocar meus resultados, tá? Vou colocar aqui na célula D2. Dá um Enter. Certo que todo mundo conseguiu fazer? Tá aqui os resultados. O que que a gente vai ter aqui, ó? A gente vai ter a nossa média dos dois centros. Tá certo? Então, olha só, já batendo o olho, por ponto de estimação, eu sei que, a princípio, o A tem uma média maior que B. Mas será que essa diferença é grande o suficiente para eu rejeitar? Qual que é o meu H0? A hipótese que a média de A menos a média de B é igual a zero. Será que eu posso afirmar isso, estatisticamente falando? Opa, apaga. Oxe, tá difícil a tecnologia aqui, não tá ajudando. Então, minha hipótese alternativa... Ah, agora apagou. Minha hipótese alternativa é o oposto. Agora não escreve. Certo? Será que essa diferença é grande o suficiente para eu afirmar que, de fato, para rejeitar H0? Certo? Essa diferença vai dar de 4, de 4 pontos. Aqui eu tenho a minha variância conhecida. Aqui eu tenho o número de observações, 30 e 40. E aqui é o meu parâmetro de teste. Nesse caso, eu coloquei 0. Tá certo? Olha só. Olha o Z crítico aqui, ó. Perdão. Olha a estatística de teste aqui, ó. Nosso querido Z. Certo? Tudo bem? Se eu montei um teste bicaudal, eu tenho que olhar as duas últimas linhas. To tail no meu tá em inglês. Não sei, como é que tá em português? Vocês fizeram? Como é que é esse to tail? Dois rabos em português? Como é que ele tá falando? Como é que ele escreve aí? Bicaudal. Ah, super criativo, bicaudal. Então, aqui, ó, Z crítico para bicaudal. Então, 1.956. E menos 1.956. Tá certo? Tá aqui, ó, Z crítico. Tudo bem? A estatística de teste está aqui, ó. Esse é o Z crítico. A minha estatística de teste está aqui. 1.644. Aqui já dá para saber que não rejeita se é bicaudal. Não rejeita H0. O que que é esse daqui, ó? O que que é essa linha SP aqui? É o P-valor. Bicaudal. P-valor bicaudal, 0,098 ou 9,8%. Se você tem um alfa de 5%, rejeita ou não rejeita H0? E aí? Rejeita ou não rejeita H0? P-valor de 9,8 com alfa de 5. Não rejeita. Porque não rejeita. Lógico. Aqui você vai ter mais ou menos 4,9%. Isso aqui também pode acontecer desse lado. Você vai ter mais ou menos aqui 4,9% para chegar nos 9,8%. Não rejeita H0. Certo? Agora, se você fizer um teste unicaudal, ou seja, você quer mostrar que, de fato, o centro A tem um desempenho melhor que o B, então, no unicaudal, a gente não rejeitou. Acho que nem no bicaudal, a gente não rejeitou. Acho que nem no unicaudal a gente vai rejeitar. Então, agora, eu vou mudar meu teste. Vou fazer um teste unicaudal. Então, agora, vamos analisar a hipótese alternativa de que a média de A menos a média de B, essa diferença de média entre os dois centros, é menor ou igual a zero. Lembra que a igualdade sempre na hipótese nula. Eu quero rejeitar isso para mostrar que a média de A é efetivamente maior que a média de B. Tá certo? Aí eu vou para o teste unicaudal aqui, ó. Estatística de teste nunca muda. O que vai mudar é o valor crítico e o p-valor. Agora eu vou ter um teste unicaudal. A minha área superior, minha área de rejeição vai estar aqui. Qual que é meu valor crítico? Meu Z crítico unicaudal
1,645, certo? Minha estatística de teste. Opa, bateu quase, hein? Entrou, ó. Unicaudal. Unicaudal a gente rejeita. Unicaudal, ele vai estar quase igual aqui. Unicaudal, nosso Zezinho, vai ser igual a 1,657. Quase um pouquinho, raspando. Tá? Então, para unicaudal, a gente rejeita lá. Engraçado. Unicaudal sempre mais restritivo. Tá claro? Rejeitamos H0. Qual que é o p-valor unicaudal? P-valor unicaudal vai ser metade do bicaudal. 4,9%. Certo? Se o alfa é de 5, rejeita H0. P-valor menor que alfa. Estatística de teste está dentro da área de rejeição. Aqui, ó. Rejeita H0. Beleza, pessoal? Como que faz no Excel? Dá para fazer no Excel. Não precisa ficar fazendo as continhas na mão, não. Beleza? Tranquilo. Beleza. Como analisa, onde estão os dados. Então, só comparar p-valor com alfa. Certo? Ou a estatística de teste aqui com o valor crítico. Certo? P-valor a gente vai comparar com alfa. Estatística de teste com valor crítico. Beleza? Tranquilo? Então, para ir para o intervalo, só deixa eu voltar aqui para o Excel, né, para o PowerPoint, só para fechar, para irmos adiante, seguirmos adiante. Então, está aqui a janelinha explicando para vocês como é que faz. Vai lá em dados. Na seção análise de dados, vai abrir essa janelinha. Então, você põe aí os inputs da variável 1, os inputs da variável 2, qual que é seu valor hipotético. Se você não tem, quer saber só se uma média é diferente da outra, você coloca zero, certo? Caso você queira estabelecer um padrão de diferença, você coloca aqui um valor hipotético. Qual que é a variância conhecida da variável 1, da população? Qual que é a variância conhecida da variância, hein, pessoal? Cuidado. Né, desvio padrão, variância aqui que a gente tem que colocar. Qual que é a variância que você conhece da variável 2? Se você selecionar os títulos na seleção, você clica aqui para ativar os rótulos, define sua significância, lembrando que o alfa tem que ser 1, 5 ou 10, hein, por cento. Mais que 10%, você está arrumando prova para incriminar o cara, não pode, tá? 1% é mais restritivo e 10% é menos restritivo e seleciona onde você quer jogar os dados, tá? Então, aqui o que a gente acabou de fazer no Excel, pá, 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 colocamos aqui os dados bonitinho e tal, e aqui a saída de dados, certo? Prestem atenção sempre para baixo da tabela, que é onde a gente tem a estatística de teste e é onde a gente tem os valores críticos e o p-valor, tá? Rejeitar H0 se o p-valor for menor do que seu alfa ou se a estatística de teste cair na área de rejeição. Aí você tem que ter uma ideia aonde que está a sua área de rejeição aí. Se é um teste bicaudal, o Z tem que estar entre o valor crítico positivo e negativo para você não rejeitar H0. Se a estatística de teste for maior do que o crítico, lembrando que aqui a gente definiu um alfa de 5%, se o Z for maior que o valor crítico, ou menor que menos o valor crítico, aí a gente rejeita H0. Mas como já está na mão, você já sabe o alfa de cabeça, pega o p-valor e vê se ele é maior ou menor que alfa. Se ele é menor que alfa, rejeita. Se ele é maior que alfa, não rejeita. Beleza? Podemos fazer intervalo? 15 minutinhos e voltamos? Podemos. Então, até mais, pessoal. Voltando, pessoal, o que a gente já tinha visto... E o que, que a gente viu antes do intervalo? É justamente fazer o teste de médias, a diferença de médias, considerando o desvio padrão conhecido, certo? Quase sempre, no nosso universo, a gente está trabalhando com desvio padrão populacional desconhecido, certo? Beleza? E aí a gente vai usar os dados amostrais para fazer inferências sobre a população. A gente vai usar a distribuição amostral da diferença das médias amostrais para fazer uma inferência sobre a diferença da média das populações. Tá claro? E isso se as distribuições forem normais, se o tamanho das amostras forem grandes suficientes para tal. Tudo bem?
Agora, quando o desvio padrão da população é desconhecido, o que a gente vai ter que utilizar não é a normal padrão, mas a distribuição T. Certo? Distribuição T. Tudo bem? Como eu não sei o desvio padrão da população, a gente tem que usar uma distribuição que tem mais variabilidade do que a normal. Porque eu estou usando dados da amostra para projetar, para fazer inferência sobre a média da população. Tranquilo? Então, vou te punir. Vou te dar uma distribuição um pouco mais achatadinha, um pouco mais dispersa. Quando o N é muito alto, quando o tamanho da amostra é bem elevado, ou das duas amostras bem elevadas, a distribuição T vai convergindo para normal, igual a gente já viu. Tá claro? Tudo bem? Então, quando eu uso o desvio padrão da amostra como proxy do desvio padrão populacional, eu deveria ter mais margem de erro, então a gente vai usar a distribuição T, mas a lógica é exatamente a mesma. Tudo bem? Então, para desvio padrão desconhecido, a gente também consegue fazer um intervalo de confiança para a diferença das médias. Certo? Só que o número de desvios padrão que eu vou andar para um lado e para o outro vai ser dado em função da distribuição T. Tá claro? Como que a gente calcula ela aqui no Excel? Ou vê no livro. O grande problema aqui para a gente... Opa, margem de erro é T, não é Z. O grande problema, o grande desafio aqui para a gente é que a distribuição T, ela depende de graus de liberdade. Enquanto, em teste de hipótese de um parâmetro fixo, a gente tinha graus de liberdade igual a N menos 1. Opa, aqui eu estou comparando médias. Olha a encrenca para a gente aqui, ó. A encrenca para a gente agora é calcular os graus de liberdade da distribuição T, quando eu estou comparando duas médias. Tá claro? Vai ser igual a variância amostral do primeiro conjunto de dados, mais a variância amostral do segundo conjunto elevado ao quadrado, dividido por 1 sobre tamanho da amostra 1 menos 1, multiplicado pela variância amostral do primeiro grupo elevado ao quadrado, mais 1 sobre tamanho da amostra 2 menos 1, multiplicado pela variância amostral do grupo 2 ao quadrado. A gente vai ter que fazer essa continha para saber quais os graus de liberdade aí para colocar na minha distribuição T. Agora vamos tratar de outro exemplo de intervalo de confiança, mas agora falando quando a gente não conhece os desvios padrão da população, que é a maioria dos casos, tá certo? Então, quando a gente não conhece o desvio padrão da população, a gente tem que usar, novamente, a distribuição T. Vamos ser punidos aí. Tá claro? Ela é mais achatada aí que a normal. Óbvio que quando os graus de liberdade vão aumentando, as coisas vão convergindo. Mas vamos ver esse exemplo. O US Department of Transportation divulga o número de milhas que os habitantes das 75 maiores regiões metropolitanas viajam de carro por dia. Suponha que para uma amostra aleatória simples de 50 habitantes, aqui o N de Buffalo, a média seja, aqui a média amostral de Buffalo, 22,5 milhas por dia. E que o desvio padrão, aqui o desvio padrão amostral, 8,4 milhas por dia. Para uma amostra aleatória simples independente de 40 habitantes de Boston, a média seria de 18,6 milhas por dia, e que o desvio padrão seja de 7,4 milhas por dia. E aí, pessoal, qual é o intervalo de confiança de 95% da diferença entre essas duas médias populacionais? Vamos construir, tá certo? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é fazer uma estimativa por ponto de diferença dessas médias. Então, vamos colocar aqui, ó, estimativa por ponto de diferença. Então, o que que vai ser? A diferença das médias amostrais, x barra 1 menos x barra 2. Então, essa estimativa aqui vai dar 22,5 menos 18,6. Ou seja, a gente vai chegar num valor de diferença por ponto de 3,9 milhas por dia. Certo? Pronto. A gente tem que fazer um intervalo de confiança, porque eu não posso fazer inferência sobre a população, é muito arriscado, com base em apenas um ponto. Certo?
Porque eu estou trabalhando com amostras. Amostras têm erros, têm desvios padrão. Então, tem que fazer um intervalo de máximo e mínimo de confiança para essa diferença. Tá claro? Como eu não sei o desvio padrão da população, vou ser punido, vou ter que usar a distribuição T. Então, vamos lá. Que é prima-irmã da distribuição normal. Então, tem aqui a distribuição T. Próxima de uma normal, tem o valor central aqui da nossa distribuição. O valor central padronizado vai ser igual a zero. Sem padronizar, ele é igual à diferença das médias amostrais. E nesse nosso caso é 3,9 milhas por dia. Eu quero estabelecer um intervalo de confiança para essa diferença. Certo? Então, vou estabelecer limites máximos e mínimos com base num grau de confiança ou numa significância. E nesse nosso caso é de 95%. Então, só para mudar a corzinha aqui da letra para a gente prosseguir. Então, eu vou caminhar alguns desvios padrão para cima e para baixo desse meu valor central, de modo que eu capture aqui ao redor do valor central 95% das observações de acordo com a distribuição T. Beleza? Tranquilo? Então, aqui vai estar fora do meu intervalo de confiança. Tem uma margem de erro de quanto? Qual que é meu alfa? Tem uma margem de erro, alfa sobre 2. Aqui vai sobrar 2,5% nessa rabetinha. Alfa sobre 2 vai sobrar 2,5% nessa rabetinha. Tem uma margem de erro, um alfa, uma significância de 5%. Tá claro? Então, tenho que ver quantos desvios padrão eu tenho que ir para cima e para baixo, para direita e para esquerda, de modo que eu compreenda aí 95% das observações aí nessa minha distribuição T. Tá claro? Então, preciso achar um valor padronizado aqui. Qual vai ser essa quantidade de desvio padrão? Tenho que achar um T. Tá certo? E para achar esse T, a gente vai usar a formulinha no Excel, INV-T, igual INV-T. Tá certo? O que eu tenho que colocar? Eu tenho que colocar probabilidade acumulado até aquele ponto, e tenho que colocar os graus de liberdade. Beleza? A probabilidade acumulada, você pode colocar, qual que é a probabilidade acumulada até esse ponto ou até esse ponto? Você pode colocar 2,5%, vai chegar no valor negativo. Para chegar no valor positivo, eu vou colocar, né, para a direita do zero aqui, positivo, eu vou colocar 97,5% de probabilidade acumulada. Então, eu quero um T com probabilidade acumulada. Vou colocar aqui igual ao Excel. Ou ver no livro, tá? Pode ser no livro também. INV T com 90, ou T INV, se for em inglês, 97,5% de probabilidade. Agora, o grande problema é como que eu acho os graus de liberdade. Não é tão facinho como na aula passada, que é pegar N menos 1, porque aqui eu estou trabalhando com duas amostras, então, de tamanhos diferentes, tá certo? Então, o que eu vou fazer aqui para definir meu grau de liberdade? Eu tenho que aplicar a nossa querida formulinha. Certo? Então, o que eu vou fazer? Eu vou aplicar a formulinha aí dos graus de liberdade que a gente aprendeu, ouviu, na verdade, no slide anterior. Como é que vai ser isso? Daqui vai ser igual, os graus de liberdade vão ser iguais. A soma das variâncias amostrais ao quadrado. Certo? Dividido por 1 sobre tamanho da amostra 1 menos 1, multiplicada pela variância amostral da amostra 1 ao quadrado, mais 1 sobre a tamanho da amostra 2 menos 1, multiplicada pela variância amostral da amostra 2 ao quadrado. Certo? Resolvendo essa continha, acreditem em mim, preencham os dados, façam no capricho aí, mas acreditem em mim, eu vou encontrar, se eu resolver essa continha direito, 87,114 graus de liberdade para minha distribuição T. Então, esse cara aqui, eu vou colocar lá no Excel, 87,114. Beleza? Se a gente fizer isso, a gente vai chegar aqui, esse nosso valor, quantos desvios padrão tem que caminhar para cima e para baixo, vai ser igual a 1,988. Então, vou caminhar quase 2 desvios padrão para cima e quase 2 desvios padrão para baixo.
Pronto, facinho agora, agora ficou molezinha. Tá claro? Se eu caminhar, pegar minha diferença das médias, caminhar quase dois dígitos padrão para a direita e para a esquerda, eu tenho um intervalo de confiança. Então, vamos estabelecer nossa margem de erro aqui. Nossa margem de erro vai ser igual a quantos desvios padrão vou caminhar, multiplicado pelo desvio padrão dessa diferença. E a gente viu lá no começo da aula que o desvio padrão dessa diferença é igual à raiz da soma das variâncias amostrais. Tá certo? Raiz da soma das variâncias amostrais. Dando nome aos bois aí, como que a gente vai achar nossa margem, opa, de erro? Nossa margem de erro, portanto, vai ser igual a 1,988, quase dois desvios padrão, multiplicado pela raiz. Qual que é o desvio padrão de búfalo? Desvio padrão de 8,4. Então, quero a variância, 8,4 ao quadrado. Qual que é a amostra de búfalo? A amostra de búfalo tem 50 habitantes. Opa. Mais desvio padrão de Boston. Opa, cadê o desvio padrão de Boston? Média seja 7,4. Era a variância ao quadrado, dividido pela amostra de Boston, 40. Se a gente fizer essa continha certinha, nossa margem de erro vai ser igual a quantas milhas por dia? 3,31. Portanto, a minha margem de erro, não em valor padronizado, mas em valor mesmo absoluto, vai ser mais 3,31 milhas em relação a essa diferença e menos 3,31 milhas em relação a essa diferença. Pronto. Agora eu consigo estabelecer o meu intervalo de confiança. Basta eu pegar essa diferença calculada e subtrair a margem de erro e somar a margem de erro. Então, nosso ponto mínimo aí, nosso intervalo de confiança mínimo, vai ser igual à estimativa por ponto, a diferença das médias amostrais, menos a margem de erro. Portanto, 3,9. Então, nosso ponto de mínimo vai ser igual 3,9 milhas menos 3,31 milhas, que é a nossa margem de erro. Portanto, nosso ponto de mínimo vai ser igual a 0,59 milhas caminhadas por dia. Esse é o mínimo. A diferença entre as médias populacionais mínimo é de 59 milhas. Então, de fato, Búfalo percorre-se mais milhas do que Boston por dia. Talvez as distâncias sejam maiores ali. E o nosso ponto de máximo? Nosso ponto de máximo vai ser nossa estimativa por ponto, a nossa diferença de médias amostrais, mais a margem de erro. Certo? Portanto, nosso ponto de máximo vai ser igual 3,9 mais 3,31, ou seja, a gente vai chegar em 7,21 milhas por dia. Está aqui nosso intervalo de confiança. A gente tem um ponto com 95% de confiança, ou com uma significância, com uma margem de erro de 5%. A gente tem que o nosso intervalo de confiança, para essa diferença aqui, para a diferença de média populacional, é de 0,59, tá certo? Valor mínimo, e de 7,21, valor máximo, tendo ponto central, estimativa por ponto aqui de 3,9, tá certo? Então, o zero, que seria o ponto em que as médias são iguais, uma menos a outra é zero, está fora do intervalo de confiança, tá certo? Portanto, se eu for testar a hipótese que as médias são iguais entre si, eu vou rejeitar essa hipótese com 95% de confiança. Está fora do meu intervalo de confiança, Zé. Ah, e se a média por... A diferença de média por testar a hipótese que isso daí é maior, é inferior a 0,2? Não é verdade também. Eu rejeitaria essa hipótese. 0,2 está aqui. Também está fora do intervalo de confiança. Professor, se eu testar essa hipótese que a diferença das médias entre as cidades é maior que 8.
Não é verdade. A diferença das médias com intervalo de confiança de 95% não bate 8. 8 está fora do intervalo de confiança. Beleza? Então, se o parâmetro que eu estou comparando as minhas diferenças de médias está fora do intervalo de confiança, a gente tem que rejeitar H0. Certo? Com isso, podemos seguir. O teste é o mesmo. A diferença é que a gente não vai usar normal, vai utilizar a distribuição T. Certo? Com aqueles graus de liberdade lá. Beleza? Então, vamos aos exercícios. As empresas de cursinhos universitários oferecem estudos dirigidos, aprendizagem em sala de aula e testes práticos em um esforço para ajudar os estudantes a obterem melhor desempenho nos exames, como o Scholastic Aptitude Test, o SAT, SAT. As empresas de cursinho universitários afirmam que seus cursos melhorarão o desempenho no SAT em uma média de 120 pontos. Certo? Opa, olha aqui, ó. Aqui a gente tem um parâmetro, hein, pessoal? Aqui a gente tem um parâmetro da diferença de médias. Os cursinhos estão falando o seguinte, ó. Se você fizer meu cursinho, a minha metodologia, você vai conseguir uma média de pontos, 120 pontos maior do que se você não fizer. Um pesquisador não tem tanta certeza a respeito dessa afirmação. Certo? Ele vai ter que verificar isso daí. Um pesquisador não tem tanta certeza a respeito dessa afirmação e acredita que 120 pontos pode ser uma afirmação exagerada no esforço de encorajar os estudantes a fazerem cursinho. Afirmação enganosa ou exagerada. Em um estudo de avaliação do serviço prestado pelos cursinhos, o pesquisador coleta dados de pontuação do SAT de 35 estudantes que fizeram cursinho e 48 estudantes que não fizeram cursinho. A média amostral de quem fez o cursinho na prova foi de 1.058 pontos, com um desvio padrão de 90. Enquanto a média dos que não fizeram cursinho foi inferior mesmo. Mas será que eu consigo falar estatisticamente que essa média da população é maior que essa? Não sei, tem que testar. Foi de 983 pontos, com um desvio padrão de 105 pontos. Com nível de significância, com alfa de 5, qual que é a sua conclusão, hein? Quais são as nossas hipóteses, pessoal? O que, que o pesquisador está desconfiado aí, hein? Ele está desconfiado que está muito grande esses 120 pontos. Opa, então o que, que ele quer rejeitar? Que a diferença das médias é menor ou igual que 120. Na verdade, ele quer rejeitar que a diferença das médias é maior que 120, certo? Ele quer provar, certo, que a informação é exagerada, é isso? Sim. Então, peraí, vamos ver aqui. Deixa eu colocar aqui em pretinho. Então, o que ele quer rejeitar é que a diferença de quem faz cursinho para quem não faz, certo? É maior ou igual a 120. Certo? Ele está achando que está exagerado. Essa que é a hipótese que ele quer defender. Então, a hipótese alternativa é o oposto. Que a diferença de médias aí é inferior a 120. Então, é um teste. Nesse teste, é unicaudal. Poderia fazer bicaudal? Poderia, até melhor. Mas, enfim, vamos por partes. Então, aqui nosso ponto zero. Olha só, nosso ponto zero aqui. Temos um parâmetro. Temos um parâmetro. Não basta ser diferente a média. Fazer cursinho te garantir mais pontos. O que o cursinho está afirmando é que ele gera uma pontuação 120 pontos maior do que quem não faz. Vamos ver. Então, a diferença de médias aqui tem que ser igual ao parâmetro. Para ser o ponto central aqui. Ou a diferença de médias menos o parâmetro, tem que ser igual a zero. É isso que a gente está pegando aqui nesse ponto central. Beleza? Tudo bem? Se a diferença de médias for maior do que 120, do que o parâmetro, a gente vai estar aqui na direita, ó, positivo. Se a diferença for inferior a 120, a gente vai estar aqui negativo. O que a gente quer mostrar é que a diferença é menor que 120. Estou aqui, ó. Então, a diferença tem que, para eu rejeitar H0, a diferença tem que ser negativa, para 120 tem que ser negativa o suficiente para entrar na minha área de rejeição. Está aqui, ó. Pá. Certo? Então, qual que é meu alfa? 5%. Então, tenho 95% de confiança. Então, nesse ponto, eu rejeito H0. Tudo bem? Eu tenho que achar o T crítico aqui, ó. Qual que é esse T crítico?
que deixa 5% das observações para cá com determinado grau de liberdade. O problema para a gente é calcular os graus de liberdade. É uma formulinha meio xarope. Vai ser igual a variância amostral do primeiro grupo mais a variância amostral do segundo grupo elevado ao quadrado sobre 1 sobre N1 menos 1 multiplicada pela variância amostral do primeiro grupo ao quadrado, certo? Mais 1 sobre N2 também da amostra do segundo grupo menos 1 multiplicado pela variância amostral do segundo grupo ao quadrado. Tá certo? Acreditem em mim. Se a gente fizer essa continha certinho, a gente vai chegar em 78,817. Opa! Graus de liberdade. Certo? Então, quero saber o T crítico para 5, considerando um grau de liberdade de 78817. Opa, deixa eu. Tá claro, pessoal, ou não? O chato é achar esse grau de liberdade aqui. Então, vamos achar o T crítico aí. Então, vamos colocar no Excel. Para achar esse T crítico, a gente vai utilizar a fórmula T-INV. Tá certo? Ou INV-T. O meu está em inglês, então o meu é T.INV. Em português, INV-T. Então, a gente tem que colocar a probabilidade acumulada até aquele ponto. Certo? Então, a probabilidade acumulada até aquele nosso ponto é de 5%. Nossos graus de liberdade que a gente calculou, 78817. Opa! Todo mundo vendo aí o Excel? Sim. Então, cheguei num valor T crítico de menos 1,665. Então, esse meu T crítico é igual a 1,665 negativo, né? Está aqui para a esquerda. Beleza? Vamos calcular nossa estatística de teste. Vamos lá. Agora ficou fácil. Qual que vai ser nossa estatística de teste T, distribuição T, porque eu não sei o desvio padrão. Igual que a gente estava fazendo antes. Eu vou pegar essa diferença aqui e vou padronizar, certo? Pelo desvio padrão das diferenças amostrais. Então, diferença de médias menos o parâmetro padronizado para colocar na minha normal. Então, vamos padronizar pelo desvio padrão das diferenças amostrais. Variância do primeiro sobre tamanho da amostra do primeiro e mais variância do segundo, tamanho da amostra do segundo, raiz para fazer o desvio padrão. Tá certo? Beleza? Dando nome aos bois aí. Qual que é a média de quem fez cursinho? 1.058. Qual que é a média de quem não fez cursinho? 983. Tá certo? Quanto que deu essa diferença aqui, pessoal? 125. Opa, essa diferença aqui deu 125. Então, é capaz mesmo, né? É capaz que o cursinho garanta 120 pontos adicionais. Nessa amostra aqui, pela diferença das médias amostrais, chegou-se numa diferença de 125 pontos. Maior que 120. 5 pontos acima do limite. Então, qual que é o desvio padrão? Desvio padrão 90 aqui. 90, variância ao quadrado, tamanho da amostra 35, mais desvio padrão de quem não fez, foi de 105, e tamanho da amostra de quem não fez, 48. Não, pessoal, essa diferença aí não deu 125, deu? Na verdade é 75, não é 933. É 83, cabeção. Ah, bom, tô achando negativo, ó. Tô achando estranho, eu que errei aqui. É 983, cabeção, escreveu errado. Tá certo? Aí sim, aí dá 75, é isso? Isso. Opa, então essa diferença não é 120, que ele tá prometendo. Parece não ser, tem que testar, certo? Se a gente fizer essa conta aqui dá uma diferença positiva de 75, talvez não chegue a 120.
Vamos ver quanto que deu. Deu menos 2,096. Tá certo? Opa, aqui já dá para ver que eu rejeito H0. Por que que eu vou rejeitar H0, pessoal? Porque menos 2,096 vai cair dentro da área de rejeição aqui, ó. Certo? Então, rejeito H0, você está dentro da área de rejeição. Estatística de teste caiu dentro da área de rejeição. Certo? Então, com significância de 5%, 5% de margem de erro, você consegue rejeitar H0 de que a diferença das médias de quem faz e quem não faz cursinho é maior ou igual a 120. Você tem evidência estatística para falar que a média, a diferença das médias de quem faz e quem não faz é menor que 120. Certo? Pode ter diferença, verdade. Pode ter alguma diferença. Só que essa diferença não é maior que 120. Qual que é o p-valor aqui? Qual que é essa probabilidade acumulada até aqui? Para calcular o p-valor, vamos lá no Excel, na distribuição T. Para calcular o p-valor, a gente vai usar t-dist, ou dist-t. Tá certo? Dist, t-dist. Qual que é minha estatística de teste? 2,096. Um grau de liberdade, 78. Ixi, deixa eu colar aqui. 2,096. Grau de liberdade, 78,817. E é cumulativo, ponto e vírgula 1. Certo? Eita, deu alguma coisinha errada aqui. Ah, menos 2,096. Pronto. Então, o p-valor de 1,97. A probabilidade aí que fortalece, que dá suporte a H0, é de apenas 1,97. Então, essa probabilidade aqui, o p-valor, igual 1,97%. Menor que AL, então rejeita H0. Tá certo? P-valor menor que AL. E a estatística de teste, ela é inferior ao T crítico para esse teste. Beleza, pessoal? Então, aqui você rejeita H0. Essa diferença aí não é maior que 120. Beleza? Tranquilo? Dúvidas? Periodicamente, os clientes da Merrill Lynch são solicitados a avaliar os consultores e os serviços financeiros dessa empresa. Então, uma pesquisa de satisfação que eles fazem. As avaliações mais elevadas sobre a satisfação do cliente indicam um atendimento melhor, sendo 7 a classificação máxima para os serviços. Amostras independentes de avaliação de serviços prestados por 2 consultores financeiros foram coletadas. O consultor A tem 10 anos de experiência, ao passo que o consultor B tem 1 ano de experiência. A partir de uma amostra de 16 respostas, o consultor A teve média amostral de 6,82 pontos, com desvio padrão amostral de 0,64 pontos. E a partir de uma amostra amostral de 10 respostas, o consultor B teve uma média amostral de 6,25, com desvio padrão amostral de 0,75. Com nível de significância de 5%, qual que é a nossa conclusão, hein? Primeira coisa, qual que é a nossa hipótese? Como que eu vou construir essas hipóteses aqui? O que que eu acho que pode acontecer? O que que vocês acham, pessoal? Qual que seria uma hipótese de estudo aqui? Professor, seria... A gente tem que comparar a diferença das médias em relação à classificação máxima. Uh-uh. É isso? Não? O que que ele quer mostrar? Ele está comparando 2 consultores. Certo? Um tem 10 anos de experiência, o outro é novato. O que que ele quer mostrar? Ele quer mostrar que quem tem mais experiência tem... É isso aí. É o melhor? É isso aí. Essa é a hipótese dele. Tá? Ele quer ver se quem tem mais experiência vai ter um atendimento melhor, uma avaliação melhor por parte do cliente. Certo? Então, o que que ele quer rejeitar? Ele vai querer rejeitar a hipótese nula de que a média do mais velho menos a média do mais novo seja inferior ou igual a zero. Beleza? Para chegar na hipótese alternativa de que a média do mais velho na avaliação é maior do que a média do mais novo. Tá certo? Então, olha só, temos um teste unicaudal aqui. Se essa é a minha hipótese. Tem aqui meu ponto zero, na normal padrão, valores padronizados, distribuição T, na verdade, que a gente está trabalhando com os padrões desconhecidos. Tá certo? O que que é esse ponto central aí?
é o ponto no qual a diferença das médias menos o parâmetro é igual ao parâmetro. Ou seja, é o ponto em qual a diferença das médias menos o parâmetro é igual a zero. É o ponto, como o parâmetro nesse nosso caso é zero, é o ponto no qual as médias são iguais. Se a média de 1 for maior que a média de 2, a gente vai estar mais para a direita, positivo. Se a média de 1 for menor que a média de 2, a gente vai estar aqui para a esquerda, negativo. Tudo bem? Tudo bem? O que eu quero saber? O que eu estou querendo mostrar? Eu quero rejeitar a hipótese nula, e para mostrar que a média do mais velho, que tem mais velho não, mais experiente, é maior que a média do novato, tá certo? Então, a diferença de médias aqui tem que ser positiva o suficiente para cair na área de rejeição. Então, vamos colocar a área de rejeição aqui. Colocar a de rejeição aqui, ó. Pá. Qual que é meu alfa? Meu alfa, nesse caso, é de 5%. Tá? Aqui eu rejeito H0. Tenho 95% de confiança. Minha significância é de 5%. Para cá, rejeita. Tá claro? O problema está em achar qual que é esse T crítico aqui, ó. Qual que é o nosso T crítico? T crítico é para uma probabilidade acumulada até ele de 95%, certo? E grau de liberdade? Eita, esse aqui é o problema. Então, vamos lá. Soma das variâncias ao quadrado. Opa. Dividido por 1 sobre tamanho da amostra 1 menos 1. Variância de 1 amostral de 1 ao quadrado. Mais 1 sobre N2, tamanho da amostra 2, menos 1. Multiplicado pela variância de 2 amostral, na verdade, ao quadrado. E se a gente fizer essa continha no capricho, a gente vai chegar que os graus de liberdade vão ser de 16,9507. Então, quero um T crítico para 90, opa, um grau de liberdade igual a 16,9507. Tudo bem? Se eu olhar lá no Excel, esse T crítico, ele vai ser igual a 1,746. Então, faz a formulinha no Excel, esse T crítico, ele vai ser igual a 1,746. Tá claro? Passou dele, a gente rejeita H0, rejeita a área de rejeição. Então, agora temos que calcular a estatística de teste. Vamos lá calcular a estatística de teste. Então, a minha estatística de teste T vai ser igual a essa diferença aqui padronizada. Certo? Então, vai ser diferença de médias menos o parâmetro sobre desvio padrão das diferenças de média, amostral. Variância de 1 mais variância de 2. Aliança amostral de 2, raiz de tudo isso. Dando nome aos bois, qual foi a nota do mais experiente? Consultor A, 10 anos de experiência, quanto que ele teve de nota? Média de 6,82. O B, o mais novato, 6,25. Opa, parece que a média do cara é maior mesmo. Vamos ver, tem que testar. 6,25, certo? Menor que zero. Então, o numerador vai ser positivo, a gente vai estar mais para a direita. Será que é positivo o suficiente para entrar na área de rejeição? Vamos ver. Raiz. Qual que é o desvio padrão do cara mais experiente? Desvio padrão 0,64 ao quadrado, para chegar na variância. Qual que é a amostra? Consultor A, papapá. A partir de uma amostra, 16 respostas. 16. Mais, qual que é o desvio padrão do mais novato? Já sei o N é 10 do novato, está aqui, com desvio padrão de 0,75 ao quadrado para achar a variância. Tá? Se a gente fizer essa continha com calma e não errar, a gente vai chegar
uma estatística de teste de 1,992. Tá certo? Opa! Tá na área de rejeição, olha lá, ó. 1,992. Certo? Tá na área de rejeição, rejeita H0. Quer dizer que a gente tem estatística, evidência estatística suficiente para rejeitar que a diferença de médias é menor que zero. Na verdade, a gente conclui que, de fato, com uma significância de 5%, com alfa de 5%, a gente consegue concluir que a média de 1 é maior que a média de 2. Tá claro? Qual que é o p-valor? Vai lá na tabelinha. Qual que é essa probabilidade aqui de ocorrência? Até o final, se a gente calcular o p-valor aí desse cara, a gente vai chegar num p-valor de 3,18%. Então, p-valor menor que alfa, e a estatística de teste, ela vai ser maior do que o valor crítico, t crítico. Rejeita H0. Essa diferença de médias é positiva o suficiente para cair na área de rejeição. Você tem muita evidência estatística para incriminar H0. Beleza? Tranquilo, pessoal? E para fechar essa sessão, vamos para o nosso último exercício dessa sessão. As áreas costeiras dos Estados Unidos, incluindo Cape Cod, as Outer Banks, a Carolina do Norte, a Carolina do Sul e a região costeira do Golfo do México, tiveram índices de crescimento populacional relativamente elevados durante a década de 90. Foram coletados dados sobre habitantes que vivem nas comunidades costeiras, bem como habitantes que vivem em áreas não litorâneas, em todas as regiões dos Estados Unidos. Então, é uma reportagem, é um fato, US Today, 21 de julho de 2000. Supõe uma amostra de 150 áreas costeiras, então aqui o N das costeiras, constatou que a média de idade dos habitantes foi de 39,3 anos, com desvio padrão de 16,8 anos. Da mesma forma, foi coletada uma amostra de 175 regiões de áreas não costeiras e constatou que a média de idade dos habitantes foi de 35,4 anos com desvio padrão de 15,2 anos. Com nível de significância de 5%, qual a nossa conclusão? Pessoal, aqui é um teste de igualdade. Eu quero ver se a média de idade de quem mora na costa é igual de quem não mora na costa. Simplesmente isso. Então, é o clássico teste bicaudal de igualdade. Quero mostrar se a diferença de médias é igual ou diferente de zero. Também hipótese nula é que é igual a zero, sempre igualdade na hipótese nula. E a hipótese alternativa é que a diferença de médias é diferente de zero. Então, tem um teste clássico bicaudal aí. Meu ponto zero é o ponto no qual a diferença das médias é igual ao parâmetro. Ou seja, é o ponto em que a diferença de médias menos um determinado parâmetro hipotético é igual a zero. Tá? Como o nosso parâmetro aqui é igual a zero, esse nosso ponto central é o ponto em que as médias são iguais. Se a média 1 for igual à média do grupo 2, a gente vai estar positivo essa diferença. Se a média do grupo 2 for maior do que a do grupo 1, essa diferença vai ser negativa, vai estar aqui para a esquerda do zero. Tá claro? O que eu não quero, o que eu quero rejeitar, é que essa diferença seja maior, grande o suficiente para cair numa área de rejeição, e menor que zero, negativo o suficiente para cair em outra área de rejeição. Tá certo? Então, vamos fazer aqui nossa área de rejeição. Então, aqui é um teste clássico bicaudal. Tenho essa área de rejeição. E vou ter também para a esquerda a nossa área de rejeição. Qual que é o nosso alfa? O nosso alfa não é de 5%? Então, aqui eu vou ter 95% na meiuca. Alfa sobre 2 aqui. Vou ter 2,5% aqui. E vou ter essa área de rejeição, onde eu rejeito H0. Eu vou ter 2,5%. Beleza? Tranquilo? A grande complicação para a gente é encontrar o T crítico. Quais são esses T's críticos aí? Certo? Então, vamos lá. Para isso, a gente precisa saber os graus de liberdade. E grau de liberdade que é a encrenca para a gente aqui. Grau de liberdade vai ser igual à soma das variâncias amostrais ao quadrado.
sobre 1 sobre tamanho da amostra 1 menos 1, multiplicado pela variância amostral da amostra 1 ao quadrado, mais 1 sobre tamanho da amostra 2 menos 1, multiplicado pela variância da amostra, amostral da amostra 2 ao quadrado. Se a gente fizer esse teste com muito carinho, e essa conta com muito carinho e atenção, a gente vai chegar que a gente tem 303,498 graus de liberdade. Certo? Então, qual que é o T crítico que deixa 97,5% de probabilidade acumulada para trás, com grau de liberdade de 303,498. Se você colocar no Excel ou na tabelinha do livro, esse T crítico vai ser igual a 1,968. E menos 1, lembra que é simétrico a distribuição, menos 1,968 para cá. Beleza? Agora precisamos saber da nossa estatística de teste, aonde que vai cair aí. Então, vamos estabelecer ela. Então, nossa estatística de teste T vai ser igual a essa diferença aqui, ó, padronizada pelo desvio padrão das diferenças de média, a amostral. Então, vamos lá. A diferença das médias, menos um parâmetro, que nesse caso é zero, padronizada pelo desvio padrão, que vai ser igual à soma das variâncias, raiz. Variância de 1, variância amostral de 1, mais variância amostral de 2, raiz disso. Dando nome aos bois, média de, quem, de idade de quem mora na, no, perto do mar, 39,3. 39,3. Média de idade de quem não mora no mar, 16,8. Não, esse é o desvio padrão, 35,4. Opa, de fato, parece que quem mora no mar tem mais idade, são os velhinhos. Mas temos que testar, sempre testando as afirmativas. Tá? Menos o parâmetro, que no nosso caso é zero. Então, aqui a gente vai estar mais para a direita. Será que a diferença é positiva o suficiente para eu conseguir afirmar que é diferente de zero? Lembra que tem que ter prova para incriminar o meliante. Qual que é o desvio padrão de quem mora no mar? 16,8 anos, como eu quero a variância, 16,8 ao quadrado, dividido por N, 150, mais desvio padrão de quem não mora no mar, 15,2, como eu quero a variância, 15,2 ao quadrado, dividido por N, 175 regiões. Se a gente fizer essa continha com muito carinho, a gente vai chegar que a nossa estatística de teste é igual a 2,180. Certo? Onde que vai estar o 2,180? Opa, tá aqui, ó. Ele tá para frente desse valor. 2,180. Opa, tá na área de rejeição? Rejeita H0. Rejeitou H0, você tem evidência estatística para falar que a média de idade é diferente de zero. As médias diferem entre si. Como está para a direita, você consegue afirmar que a média de idade de quem vive na costa é maior, com um alfa de 5%, com uma significância de 5%, de quem não vive na costa. Tá certo? Rejeita H0. Beleza? Qual que é o p-valor? Lembra que é um teste bicaudal? Você pode estar tanto aqui, hein? Então, a probabilidade que a gente achar aqui tem que multiplicar por 2, tá certo? E o p-valor, já vou colocar multiplicado por 2 aqui, coloca no Excel, acha o p-valor de uma dessas áreas e multiplica por 2, porque a gente tem um teste bicaudal, o p-valor vai ser igual a 3,006%. Certo? Ele é menor que o alfa de 5, portanto, rejeita H0. Beleza? Ó, com um alfa de 1%, não rejeita. Se a gente quer ser um pouco mais restritivo no teste, a gente não consegue rejeitar H0. A gente consegue rejeitar com alfa igual a 5. Beleza? Tranquilo até aqui, pessoal? Podemos prosseguir? Sim, não? Sim, professor, tranquilo. Bom, já aprendemos a fazer a conta na mão.
mas o Excel faz para a gente, certo? O Excel faz a continha para a gente. Basta a gente entrar lá na guia de dados, lá no menu, vai lá no grupo de análise, vamos em análise de dados, e a gente vai escolher a opção teste T, duas amostras, presumindo variâncias diferentes. Ou, meu inglês, T-test, two samples, assuming an equal variance, no Excel em inglês. E clico OK. Beleza? Vamos fazer isso junto. Deixa eu colocar aqui o Excel para a gente. Então, o que eu vou fazer? Eu venho aqui em dados, análise de dados, teste T para duas amostras assumindo variância diferente. Tá certo? Dá um OK. Ele vai abrir essa janelinha. A gente vai ter que imputar os dados da primeira variável aqui, ó. Selecionei o título, pode selecionar, não tem problema. Vou pegar os dados da segunda variável. Coloquei os dados da segunda variável. Vou colocar uma hipótese aqui para eu testar. Eu estou assumindo que qual que é o meu valor hipotético da diferença dessas médias? E aí, qual será? Deixa eu ver aqui qual que eu coloquei aqui para resolver o exercício. Zero. Vou colocar que a diferença hipotética aqui é zero. Só quero saber se uma média é diferente da outra. Tá certo? Eu selecionei os títulos, os rótulos. Então, marco aí essa opção. Defino a minha significância. Nesse caso, está 5%, 0,05. E defino onde que eu quero colocar a saída de dados. Então, vou colocar aqui nessa planilhinha mesmo, ó, na D2. Dá um OK. E ele vai rodar os dados para a gente. Pronto, está feito o teste de hipótese, de médias. Tá? Olha só a média, as médias de cada amostra. Tá claro? Aqui dá para perceber que num ponto específico, o grupo current aqui, o corrente, o atual, tem uma média de performance maior do que o novo, ou de problemas, né? Vai saber. Tá certo? Essa média é maior do que essa, mas por ponto, tem que testar se realmente eu consigo falar que a média dessa população é maior que essa, com uma significância estatística. Aqui a variância das amostras. Número de observações de cada uma. E qual que é meu parâmetro de comparação. Tá claro? Então, aqui eu vou estar testando as hipóteses, se a diferença entre um e outro é igual a um determinado parâmetro, que nesse caso aqui eu defini como zero nessa minha planilhinha. Minha hipótese nula e minha hipótese alternativa é que a diferença de médias é diferente de um determinado parâmetro. Ó, a estatística de teste aqui, ó. Ah, a diferença das médias. A diferença de uma média para outra é 22, tá certo? Esse cara é importantíssimo, nossa estatística de teste. Se eu estou fazendo um teste bicaudal, que geralmente é o que a gente faz, certo? Tem aqui as nossas áreas de rejeição, bicaudal, tá? As duas últimas linhas aqui, nosso teste de médias bicaudal, to tail, bicaudal, a gente tem um valor crítico considerando o teste bicaudal. Lembre-se que a gente definiu um alfa de 5, né? 5%. Então, teste bicaudal que deixa 2,5% para cá e 2,5% para cá. Esse valor crítico é menos 2,074. E aqui é mais 2,074. Tá claro? Beleza? Qual que é a minha estatística de teste? 2,272. Tá aqui, ó. A minha estatística de teste bicaudal, não é bicaudal, independe, estatística de teste não muda, vai ser igual a 2,272. Tá claro? Então, aqui está na área de rejeição. Então, a gente rejeita H0. Qual que é o p-valor para um teste bicaudal? O p-valor para um teste bicaudal, 3,32%. 3,32%. Ele é menor do que alfa, que a gente definiu em 5, portanto, rejeita H0. Certo? Beleza? Se eu estou fazendo um teste unicaudal, tem que olhar aqui, ó, nas informações unicaudais. Tem que olhar aqui nas informações unicaudais.
Tá aqui, ó. Pá. Unicaudal. Então, por enquanto, eu tô rejeitando. Por enquanto, eu tô falando que realmente tem uma diferença aí. Com alfa de 5, né? Com alfa de 5, essa média é maior. Efetivamente, eu posso falar que é maior que essa com alfa de 5%. Com alfa de 1, não pode. E se fosse um teste unicaudal? Se fosse um teste unicaudal, o T crítico seria de 1,71. A gente teria 5% aqui e 95% aqui. Certo? Qual que é a estatística de teste? Pô, molezinha, né? Se eu provei no teste bicaudal, no unicaudal, a estatística de teste, esse é o nosso T crítico. Nossa estatística de teste está aqui, 272. Beleza? Rejeita H0 também. Olha o P-valor para um teste unicaudal. O P-valor para um teste unicaudal vai ser igual... Ele vai ser a metade, na verdade, né? Ele vai ser a metade do teste bicaudal. Vai ser igual, se um é 3, outro vai dar 3,2, outro vai dar 1,67%. Tudo bem? Tranquilo, pessoal? Como é que faz teste de hipótese aí no Excel? De médias? Beleza? Beleza. Podemos seguir? Conseguem se virar? Então, vamos seguir. Então, aqui é o que eu ensinei vocês a fazerem. Então, você vai em dados, análise, e no menuzinho aqui você seleciona análise de dados, certo? Vai baixar a listinha, você seleciona teste T com duas amostras assumindo varianças diferentes, seleciona os dados da primeira variável, seleciona os dados da segunda. Se você selecionar o título, você marca aqui rótulos, define o seu alfa, certo? E define um lugar para sair os dados. Tá claro? Então, aqui, exemplo prático que a gente acabou de fazer, seleciona os dados, coloca a hipótese, esqueci, né, o valor hipotético da diferença de médias. Se você selecionar os títulos, coloca aí labels, o nível de significância, e onde você quer jogar os dados, e aí vem a saída. Você sempre vai rejeitar H0, veja se o teste é bicaudal ou unicaudal, mas sempre vai rejeitar H0 quando o p-valor é inferior a alfa. E aí, dependendo do teste que você está fazendo, tem que ver aonde que a estatística de teste cai, né? Se ela cai dentro ou fora da área de rejeição. Esse cara é importante, estatística de teste. E o T crítico e o P-valor são importantíssimos também para você saber se você rejeita ou não rejeita H0. Certo? Tudo bem? Agora, até aqui nós falamos de amostras independentes. Certo? Eu vou selecionar uma amostra de uma população e vou comparar com outra amostra totalmente independente de outra população. Agora, eu posso fazer projetos de pesquisa na qual as amostras sejam relacionadas ou dependentes. Caramba, professor, boiei, que é isso, hein? Olha só, vamos pegar um exemplo. Suponha que os empregados de uma empresa de manufatura possam usar dois diferentes métodos para executar uma tarefa de produção. Para maximizar o resultado da produção, a empresa quer identificar o método que apresenta a menor média populacional de tempo de conclusão. Então, digamos que a média 1 denote a média populacional do tempo de conclusão do método 1. E MI2, média 2, denote a média populacional do tempo de conclusão correspondente ao método de produção número 2. Beleza? Sem nenhuma indicação preliminar do método de produção preferido, iniciamos com a hipótese experimental que os dois métodos têm a mesma média populacional de tempo. Então, eu quero ver se as médias de tempo de um método para a galera produzir é igual da outra. É isso que eu vou testar. É o clássico teste, nesse exemplo específico, de igualdade. É o clássico teste bicaudal. Beleza? Se eu rejeitar a hipótese nula de igualdade, que a diferença de médias é igual a zero, ou que as médias são iguais entre si, certo? Eu vou concluir que tem uma diferença da média de tempo entre os dois métodos de produção, tá? Como que eu posso definir a amostra para executar esse meu teste? Eu poderia, igual a gente estava fazendo até agora, considerar amostras independentes, beleza? Tudo bem? Então, uma amostra simples de funcionários é selecionada ao acaso, de maneira aleatória, e esses funcionários selecionados vão utilizar o método 1, e somente vão utilizar o método 1. A gente vai computar
a média deles e o desvio padrão deles. Desvio padrão amostral e média amostral de cada um. A gente vai selecionar outra amostra de outros indivíduos dessa população e fazer eles utilizarem o método número 2. E vou computar a média e o desvio padrão amostral desse segundo grupo. Beleza? Agora, o que seria uma amostra relacionada ou dependente? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar uma amostra aleatória de funcionários. Certo? Seleciono lá a galera. E cada funcionário vai utilizar primeiro um método e depois o outro método. A ordem que eles vão usar cada método é decidido aleatoriamente, sendo que alguns funcionários vão usar primeiro o método 1 e outros funcionários vão utilizar primeiro o método 2. Tá certo? Então, cada funcionário, cada observação vai produzir dois resultados, vai produzir um par de resultados. Qual que é o tempo para o modelo 1 e qual que é o tempo de produção no modelo 2. A esse tipo de amostragem, a gente dá o nome de amostras relacionadas ou dependentes. Ao mesmo indivíduo, ele vai gerar dois resultados. Tá claro? Beleza? Tudo bem? Esse projeto de amostra relacionada ou dependente, ele deve gerar um erro amostral um pouco menor. Tá claro? Porque a razão básica para isso é que é a mesma pessoa, é o mesmo indivíduo gerando os resultados. Então, eu meio que controlo, não é excluir, né? Mas eu mitigo a variação de capacitação que existe entre trabalhadores. Tudo bem? Porque são usadas as mesmas pessoas para ambos os métodos. Beleza? E aí, como que eu testo essa hipótese nesse caso? De uma maneira mais simples do que a gente fez. Certo? Aqui eu tenho os dados de 6 funcionários que foram escolhidos para fazer os testes. Certo? Eles foram escolhidos aleatoriamente. Cada funcionário usou os dois métodos em ordem aleatória e gerou esses tempos médios aqui. Ó. Pá, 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 pá. O que, que eu vou computar? Eu computei a média, eu computei a variância e computei o desvio padrão de cada um. De cada um dos grupos. Tá certo? E eu fiz a diferença de um para outro. Quanto cada indivíduo está sendo mais rápido ou mais devagar em cada método. Tá claro? Está aqui nessa coluninha. Computei essa média e computei o desvio padrão dessa diferença. Pronto. O meu foco vai ser aqui nessa coluninha aqui de diferença. Tá claro? Tudo bem? Eu quero saber, portanto, se essa média aqui, eu posso falar que ela é diferente ou não de zero. Eu vou fazer a minha análise, quando eu estou com amostras relacionadas ou dependentes, na coluna da diferença, fica mais fácil. Dado que é um indivíduo gerando dois resultados. Tá claro? Então, vou testar se essa média aqui é diferente ou não de zero. Aí fica igual à aula passada. Igualzinho à aula passada. Eu vou ter aqui uma distribuição. Certo? Zero, nesse meu caso, vai ser quando a média das diferenças aqui, da coluna da diferença, for igual ao meu parâmetro. Tá claro? Se essa média é maior que o meu parâmetro, eu estou aqui. Se a média é inferior ao meu parâmetro, eu estou aqui. E eu vou padronizar essa diferença. Eu vou padronizar essa diferença pelo erro amostral das diferenças. Tá certo? Então, a minha estatística de teste, o meu T, no caso, igual a aula passada, pessoal, vai ser igual a média das diferenças menos o parâmetro, certo? Sobre o erro, padronizar isso. Padronizar pelo erro, pela variância. Opa, pelo desvio padrão. Opa, volta. Desvio padrão da diferença. Esse cara aqui. Raiz de N. Beleza? Pronto. Ficou igual a aula passada. Grau de liberdade aqui é facinho, porque eu estou comparando uma média com um determinado parâmetro fixo. Então, N menos 1 grau de liberdade na distribuição T. Fechou. Fechou. Igualzinho à aula passada ficou. Para amostra relacionada e dependente é facinho fazer. Tá claro?
Então, o que, que eu vou fazer aqui? Ó? Vou fazer a nossa normal. Nossa normal, aqui é o zero. Esse ponto é onde a média das diferenças é igual ao meu parâmetro, ou é o ponto no qual a diferença entre a média e o parâmetro é igual a zero. Tá certo? Tudo bem? Estou num teste bicaudal. Tenho dois rabinhos aqui. Pá, pá, pá. Tudo bem? Qual que é meu alfa? Meu alfa é de 5%. Então, você tem que dividir o alfa aqui nos rabinhos, igualmente. Fica 2,5% aqui. Alfa sobre 2. Vai ficar 2,5% aqui na minha área de rejeição. Então, aqui eu rejeito H0. Aqui eu rejeito H0. Beleza? E aqui eu tenho 95%. Qual que é o T crítico? Qual que é o T crítico que deixa 97,5% das observações para trás? O meu N não é igual a 6? Com N menos 1 grau de liberdade, com 5 graus de liberdade. Esse T crítico, igual 2,571. Ou, como é simétrico, tem outro T crítico aqui, menos 2,571. Qual que é a minha estatística de teste? É essa diferença padronizada pelo erro amostral. Tá? Então, isso aqui, ó. Em estatística de teste é igual a média das diferenças menos o parâmetro. Certo? Sobre desvio padrão das diferenças. Tá aqui, ó. Desvio padrão das diferenças, raiz de N. Certo? Dando nome aos bois, 0,3 menos 0, padronizado pelo erro amostral. Da distribuição amostral. Se a gente fizer a continha certinha, a gente vai chegar que o valor crítico, desculpa, que a estatística de teste é 2,195. Tá aqui. Tá aqui. Não tá, né? Não tá aqui. Opa. Ih, falhou. Aqui eu tenho a área de rejeição. Aqui tem a área de rejeição. Eu tô fora da área de rejeição. Tô aqui, ó. Tô aqui. 2,196. Tô fora da área de rejeição. Então, com alfa igual a 5%, eita, eu não posso rejeitar H0, que tem diferença, que as médias são diferentes de zero. Eu tenho evidência estatística para concluir que talvez as médias de tempo dos dois modelos sejam iguais. Tá? As médias não diferem. Beleza? Tranquilo, pessoal? Deu para entender quando as amostras são relacionadas? Para a gente, em finanças, se a gente for trabalhar com dados de mercado, contabilidade, raramente a gente vai se encontrar com isso daí. Talvez em finanças comportamentais, que a gente peça para um indivíduo tomar decisão em uma circunstância e tomar outra decisão em outra circunstância, ok. Mas para a gente aqui, vai ser difícil a gente usar amostras relacionadas ou dependentes. Tá certo? Isso ocorre muito com experimento, tá? Mas fica aí como é que faz. Facinho. Vai pela coluna da diferença. Beleza? Podemos avançar? Alguma dúvida até aí? Podemos? Tranquilo, podemos. Então vamos para o último tópico aí da nossa aula. Vamos falar um pouco sobre a NOVA, análise da variância. A NOVA, Analysis of Variance. Analysis of Variance, análise da variância. Tá certo? Até agora, a gente estava querendo fazer isso, ó, pessoal. A gente estava querendo testar diferença de média. Tá certo? Fazer inferências sobre a diferença de médias de duas populações. Tá claro? Duas médias populacionais. O que a gente vai fazer com a nova é um pouquinho diferente. A gente tem várias populações, duas ou mais populações. A gente quer saber se as médias delas, de todas elas, então X, Y, Z. Então, por exemplo, tem a volta. Tem, por exemplo, X1 aqui barra, X2 barra, X3 barra. Se essas médias são iguais entre si. Tá claro? É isso que eu quero saber. Se X1, meu H0, portanto, vai ser se a média da população é igual à média da população 2, que, por sua vez, é igual à média da população 3, que é igual à média da população N. A alternativa é que pelo menos uma média seja diferente. Não sei qual,
esse teste não vai me falar qual média que é diferente. Ele vai me falar apenas se há pelo menos uma média populacional que é diferente das demais. Tá claro? Deu para entender? Então, se eu rejeitar H0, eu vou concluir de acordo com uma significância estatística que nem todas as médias são iguais entre si. Tá certo? Se eu não rejeitar H0, quer dizer que eu tenho evidência estatística, de acordo com uma significância, que as médias, todas elas são iguais entre si. Tá claro que a gente vai fazer? E por que chamar nova? Por que chamar análise da variância? Porque a gente vai fazer esse teste com base nas variâncias dos grupos. Beleza? Tudo bem? Então, olha só, só uma terminologia para vocês saberem. Quando a gente fala de ANOVA, ou análise da variância, nomenclaturas. O que é variável dependente ou variável de resposta? São as observações, ou são os resultados observados. O que a gente quer dizer aqui? Por exemplo, a gente vai ter aqui X, Y, Z. Três amostras aqui. Tá claro? E a gente vai ter observação 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Cada uma dessas observações dá o nome de variável dependente, ou variável de resposta. Certo? São as observaçõezinhas aqui. Ó. Certo? O que é variável independente? Ou também chamada de fator ou tratamento. Geralmente a gente trata isso como tratamento. É justamente a classificação dos grupos. Tá certo? Por exemplo, pode ser localização de uma fábrica, pode ser localização de uma escola, pode ser classificação de clientes, pode ser, enfim. É classificação. Tá? Tudo bem? São os tratamentos. Então, se eu tiver três grupos, eu vou ter três tratamentos. Se eu tiver cinco grupos, eu vou ter cinco tratamentos. Beleza? Ou fatores. Tá claro? Para a ANOVA funcionar, para a análise da variância funcionar, a gente tem que tomar algumas premissas aí, ou tem que acreditar em algumas premissas. Primeiro, para cada população, as variáveis de resposta são normalmente distribuídas. Então, a gente está assumindo normalidade na distribuição de cada variável. Tá claro? A variância dessas observações, que é denotada por sigma ao quadrado, é idêntica para todas as populações. Certo? E as observaçõezinhas que a gente está vendo, elas têm que ser independentes. São as premissas para a ANOVA funcionar. Beleza? Então, o que ela vai fazer? O que esse procedimento estatístico ele vai fazer para a gente? Se as médias correspondentes às populações fossem iguais, certo? Se as médias das populações fossem iguais, corroborando H0 aqui, eu deveria esperar que a diferença entre as médias amostrais fossem pequenas. Concorda comigo? Faz sentido? Quanto mais próximas as médias amostrais estão entre si, mais evidência eu tenho para suportar H0. Tá? Mais evidência eu tenho para concluir que as médias populacionais são iguais. Então, se as médias estão próximas, faz sentido. Intuitivo isso. Tá claro? Ao contrário, se elas estão bem espaçadas, as médias amostrais, talvez eu tenha uma evidência contra H0. Eu tenho uma evidência para falar que elas não são iguais. Beleza? Então, olha só. Por que chama análise da variância? Porque aqui eu não tenho três grupos, X, Y, Z. Tenho três grupos, eu vou fazer uma média das observações aqui, das respostas de cada um desses grupos. Então, aqui eu vou ter X barra, aqui eu vou ter Y barra, aqui eu vou ter Z barra. Tá certo? As médias de cada um dos grupos. E eu vou medir a variância desse negócio aqui, ó. Vou chamar análise da variância. Eu vou medir a variância dessas médias. Se a variabilidade entre essas médias amostrais for pequenininha, é um sinal que essas médias estão próximas entre si.
certo? Então, quanto maior menor essa variabilidade, mais suporte eu tenho para H0. Agora, se a variância entre essas médias amostrais, se a variabilidade entre elas for grande, é uma evidência forte para corroborar a hipótese alternativa, que pelo menos uma das médias ali está distante das demais. Beleza? Por isso que chama análise da variância. A gente vai pegar isso pela variância. Tá? E aí um exemplo que a gente vai fazer. Já abram aí o arquivo em Excel NCP. A gente vai usar esse arquivo. Então, a National Computer Products, a NCP, produz impressoras e máquinas de fax em suas fábricas localizadas em Atlanta, Dallas e Seattle. Para medir o quanto os empregados dessas fábricas sabem sobre o gerenciamento de qualidade total, uma amostra aleatória de 6 empregados de cada fábrica, independentes, uma amostra aleatória independente, tem nada de relacionado aqui, hein, pessoal? Uma amostra aleatória de 6 empregados de cada fábrica foi selecionada e seus integrantes foram submetidos a um exame de seus conhecimentos sobre a qualidade. A nota do exame obtida por esses 18 empregados, 6 em cada fábrica nesse caso, se encontra aqui na tabelinha abaixo. As médias amostrais, as variâncias de cada amostra e os desvios padrão de cada grupo, desvios padrões amostral, estão aqui representados. Os gerentes querem utilizar esses dados para testar a hipótese nula de que a média das notas desse exame é a mesma para todas as 3 fábricas. Por que isso é importante? Eles querem saber se tem uma uniformidade de conhecimento sobre qualidade total. Tá certo? Se tem funcionários que sabem mais que qualidade total que em alguma outra fábrica. Tá claro? Então, a hipótese nula aqui são que as médias são iguais entre si. Rejeitando a hipótese nula, eu concluo que pelo menos uma, não sei qual, pelo menos uma das médias é diferente. Tá claro? Beleza? Então, olha só. Olha só. Se a hipótese nula for verdadeira, tá claro? Cada amostra, por exemplo, as 3 unidades ali, cada amostra, elas são provenientes, quer dizer, ou é um sinal, que elas são provenientes de uma distribuição normal com média igual à média da população e variância igual à variância da população. Tá claro? Beleza? E a partir daí, se isso é verdadeiro, eu posso afirmar, se H0 for verdadeiro, qual que é a intuição disso? Eu poderia afirmar que cada distribuição aqui das médias dos grupos faz parte de uma distribuição populacional maior. Tá claro? Tudo bem? Então, essas amostras aqui que eu selecionei fazem parte de uma única população. Beleza? E aí eu vou utilizar os parâmetros que a gente tem aqui para estimar os parâmetros dessa população. Agora, se eu tenho evidência para rejeitar H0, não. Se eu tenho evidência para rejeitar H0, a variância dessas médias amostrais será bem grande. Tá? O que me pode levar a crer que cada uma dessas observações, desses grupos, né, vem de uma distribuição populacional diferente. Tá certo? Beleza? Então, se eu tenho bastante afastamento entre as médias amostrais, pode ser um forte indício de que elas vêm de distribuições diferentes. Pessoal, vamos fazer o seguinte, então, vamos resolver esse exercício no Excel. Aqui a gente tem nossa basezinha de dados, tá certo? Então, o que eu vou fazer aqui? Primeira coisa, eu vou calcular a média amostral. Média amostral. E vou calcular a variância amostral de cada tratamento, cada grupo, certo? Vou colocar aqui em negrito, pá. Vai ficar bonitinho para a gente. Então, média. Vou aumentar o zoom aqui para vocês chegarem melhor. Então, vamos lá. Então, média. O average, o meu está em inglês. Calcular a média de cada tratamento, de cada grupo. 79, 74, 66. E vou calcular a variância amostral de cada grupo. Variância amostral, então variância ponto A, para quem está em português, o meu é em inglês, var ponto S de sample, de amostra. Calcular a variância amostral de cada um. Pronto.
Então, o que a gente estava falando até agora é que se essas médias amostrais estiverem bem afastadas entre elas, é um sinal que pelo menos uma delas é diferente. Tá certo? Se elas estiverem bem juntinhas, é sinal de que elas podem ser iguais entre si. Tá? Como que eu sei se elas estão juntinhas ou se elas estão afastadas? Eu vou calcular a variância dessas médias amostrais aqui. Tá claro? Porque quanto maior essa variância, mais afastadas elas devem estar de um ponto central, mais a chance de uma ser diferente das outras. Ou de ter pelo menos uma diferente. Então, vou fazer isso daqui, ó. Variância das médias dos tratamentos. Certo? Vou calcular essa medida aqui. Variância, então, vou calcular a variância amostral desses tratamentos aqui, das médias amostrais dos tratamentos. Deu 43. Tá claro? Deu 43. Agora, lembra de uma coisa? Lembra que a variância amostral é igual à variância da população sobre o tamanho da amostra? O que eu tenho aqui? Eu tenho que a minha variância amostral calculada, variância das médias amostrais, é igual a 43. Se eu quero fazer uma inferência sobre a população, isso daqui vai ser igual ao desvio padrão, a variância populacional dividido por N. Portanto, a variância populacional, se eu quiser estimar ela, vai ser igual a 43 vezes N, que é igual, nesse meu caso, 6 elementos do tamanho da amostra. Tá claro? Então, o que eu vou fazer? Eu vou estimar a variância da população a partir desse parâmetro. Isso daqui vai me dar um valor de 6 vezes 3, 18. 6 vezes 4, 24. Com 1, 258. Então, eu vou chegar que a variância da população estimada é 258. Tá? Vou fazer aqui no Excel para a gente. 43, então, a variância da estimativa, né? É uma estimativa. Estimativa da variância populacional pelos tratamentos vai ser igual a 43 vezes 6, que é o número da nossa tamanho da nossa amostra aí. Beleza? Aqui sem muitos mistérios. Esse é um cara importante. Tá? O que a gente tem que entender dessa medida? O que a gente tem que entender dessa medida é que ela vai ser maior quanto maior for a dispersão das médias amostrais. Tá certo? Então, quando as médias estão bem separadas, esse indicador aqui, ele vai estar superestimado. Ele vai estar muito alto. Superestimado quando as médias amostrais estão distantes uma das outras, tem a variância muito grande entre elas. Então, olha só, quanto maior esse indicador de variância entre os tratamentos, maior probabilidade de rejeitar H0, certo? De igualdade, entre as médias. Vamos lá. Certo? Então, quanto maior esse indicador, quer dizer que as médias amostrais estão bem dispersas,
ou seja, a maior a chance, maior a probabilidade de eu rejeitar H0. Então, quando eu tenho uma dispersão grande entre essas médias amostrais, é sinal de que pelo menos uma das médias é diferente das demais, está diferente desse ponto central. Beleza? Agora, essa continha que eu fiz, eu só posso fazer ela se eu tenho esse exercicinho facinho para a gente. Olha só, o tamanho da amostra de Atlanta é igual a 6, que é igual ao tamanho da amostra de Dallas, que é igual ao tamanho da amostra de Seattle. Eu só posso chegar nessa continha desse jeito que eu fiz se o tamanho das amostras são iguais. Se o tamanho de todas as amostras dos tratamentos são iguais, eu posso fazer a variância das médias amostrais para chegar no 258 aí, multiplicar por N. Agora, um caso geral, um caso mais complicado, eu não tenho um tamanho igual de amostra dos tratamentos. O tamanho dos tratamentos não são iguais. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer essa variância entre tratamentos de outra forma. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou calcular uma média global. O que é a média global? É a média de todo mundo. É a média universal. Eu vou somar todo mundo e vou dividir pelo número de observações que a gente tem. Ou calcular a média de todo mundo mesmo. Aqui eu já vou fazer direto. Ó. Average, vou calcular a média ou média de todos os elementos. Certo? 73. Essa média global aqui, ela deveria ser muito próxima da média da população, como um todo, se tivesse uma única distribuição. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou fazer uma medida que eu vou chamar de SST, certo? O que, que quer dizer isso? É a soma dos quadrados entre tratamentos. Soma dos quadrados dos tratamentos. Eu vou tentar fazer essa variância, pessoal, que a gente calculou lá os 258, na raça. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu quero saber quanto cada uma dessas médias amostrais está afastada desse ponto central. Claro? Só que lembra que para que os sinais positivos e negativos vão se anular, então eu vou elevar isso daqui ao quadrado. Para trazer o valor sempre positivo. Lembra que eu estou tentando calcular uma variância aqui, tá? Então, ó, vou somar os quadrados. Aqui, calculei o primeiro quadrado e vou ponderar pelo tamanho dessa amostra. Vou multiplicar por 6, 216, certo? Eu vou fazer a mesma coisa para o segundo tratamento. Deixa eu congelar painéis para ficar mais fácil aqui. Viu? Congelar painéis. Eu vou fazer a mesma coisa para a Dallas. Eu vou pegar o valor de Dallas médio contra o meu ponto central, a minha média global. Vou elevar ao quadrado para tirar o sinal, certo? Para ficar sempre positivo. E vou multiplicar pelo tamanho da minha amostra. Nesse caso, é 6 para Dallas também. E vou fazer a mesma coisa para Seattle. Tá certo? Beleza? Beleza? Vou pegar o valor da média de Seattle contra a média global. E vou elevar ao quadrado para tirar o sinal e multiplicar pelo número de elementos daquele tratamento. 6 também. O que, que eu vou fazer? Vou fazer uma soma. Somei os quadrados dos tratamentos. Certo? Vou pintar de outra corzinha aqui pra gente. Beleza? Agora é igual variância. Lembra que na variância, vai lá na primeira aula, a gente pegava o valor da observação menos o valor médio, elevava ao quadrado, somava todo mundo. E se eu quero a variância amostral, eu não dividia por N menos 1? É a mesma coisa aqui. Aqui eu estou querendo estimar a variância dessas médias amostrais aqui. O que eu vou fazer? Eu tenho que ter um grau de liberdade. Qual que é meu degree of freedom? DF. Degree of freedom, grau de liberdade. Nesse caso, vai ser igual ao número de tratamentos K, menos 1. Eu vou fazer uma média desses quadrados, certo? Considerando a N menos 1, na verdade, K, número de tratamentos menos 1, graus de liberdade. Certo? Beleza? Então, vamos lá. Deixa eu só formatar aqui para ficar bonitinho. Então, eu tenho 3 tratamentos. Se eu não tivesse que descontar um grau de liberdade,
eu dividir isso daqui por 3, mas eu vou dividir isso daqui por 2. Certo? Se eu dividir 256 por 2, olha só o que, que eu vou encontrar. Olha que coincidência. 256 por 2, eu vou chegar justamente no nosso querido 258 que a gente tinha chego anteriormente. Qual que é o nome dessa métrica aqui? Essa métrica é a nossa estimativa da variância populacional pelos tratamentos. Quer ver outro nome bonito, técnico para ela em estatística? MSTR. Quer dizer, média da soma dos quadrados dos tratamentos. O que quer dizer isso em português, professor? Em inglês, MSTR, quer dizer mean, média, squares, mean, square, média dos quadrados, due to, devido, treatments, devido aos tratamentos. Tá claro? O que quer dizer esse 258? Nada mais é que a variância entre tratamentos. A minha terra, como a média amostral dos tratamentos estão variando. Entre tratamentos. Beleza? Tudo bem? 258 aí. Então, quanto mais disperso, quanto maior essa métrica, quanto maior esse MSTR, maior a chance de eu rejeitar H0. Maior a chance de encontrar pelo menos uma média ali dentro que está bem distante do valor central. Tá certo? Que é diferente das demais. Certo? Agora, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer outra continha. A gente fez as médias, as variâncias entre os tratamentos. Agora eu vou fazer outra continha. Aqui, ó, eu não calculei a variância amostral de cada tratamento, certo? Aqui eu estou fazendo a variância dentro dos tratamentos, tá certo? Esse indicador aqui é uma medida de variância dentro dos tratamentos apenas. Portanto, se eu fizer uma média dessas variâncias aqui, certo? Eu vou chegar numa estimativa sem muito viés da variância populacional. Nossa, professor, por quê? Porque a variância que acontece dentro dos tratamentos não tem nada a ver, não tem relação nenhuma se a H0 vai ser nula, ou vai ser verdadeira ou vai ser falsa, se a gente vai rejeitar ou não rejeitar H0. É algo interno, tá certo? Então, se eu fizer uma média dessas variâncias, a gente deveria chegar numa medida sem viés, sem muito viés, da variância da população. Então, eu vou fazer isso daqui, ó. Eu vou fazer a média das variâncias dentro dos tratamentos. Vamos ver quanto que a gente vai chegar. Igual a média, average, vou fazer a média, a variância média das variâncias amostrais. Average. Então, cheguei em 28,667 ou 28,67. Vou pegar duas casas decimais apenas aqui. Esse é outro indicador importantíssimo para a gente. Tá certo? Professor, entendi, molezinha, só fazer a média das variâncias. Sim, você pode fazer as médias das variâncias dentro dos tratamentos apenas se o tamanho de todas forem iguais. O tamanho da amostra, o tamanho dos tratamentos, o tamanho de cada tratamento for igual entre si, aí você consegue fazer essa continha facinho. Agora, se não for, a gente vai ter que fazer outra continha, tá? E eu vou passar para vocês a continha universal. Então, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou fazer outra soma de quadrados. Eu vou fazer a soma dos quadrados, sum squares, do two errors. Eu vou fazer a soma dos quadrados dos erros. Erros
entre aspas, variância. Então, soma dos quadrados dos erros. Então, essa continha vai ser um pouquinho mais xarope, mas vamos fazer ela. Vamos fazer ela aqui. Como é que eu vou fazer essa continha? Primeira coisa, eu vou pegar n menos 1. O que eu vou fazer aqui? N menos 1, tamanho da amostra menos 1. O tamanho da amostra do tratamento menos 1. E vou multiplicar pela variância desse tratamento. Tranquilo? E vou somar isso. Então, vou fazer 5 vezes a variância. 170. 5 vezes a variância de Dallas. 100. 5, que é n menos 1. Tem 6 menos 1, 5. 5 vezes a variância de Seattle. Pronto. E vou somar. Por isso que é soma dos quadrados aí, dos erros. Cheguei em 430. Show. Beleza. Tudo bem? E agora eu tenho que definir um grau de liberdade para isso. Eu vou fazer uma média dessa soma dos quadrados. Vou fazer uma média por qual número? Meus graus de liberdade, degree of freedom, DF, vai ser grau de liberdade nesse caso. Vai ser igual à minha quantidade total de elementos menos a quantidade de tratamentos. Quantos elementos a gente tem no total nesse exercício? A gente tem uma contagem de 6 vezes 3, a gente tem 18 elementos no total. Quanto que a gente tem de tratamentos? A gente tem 3 tratamentos, 3 grupos. Então, meu grau de liberdade aqui vai ser 15, igual 18 menos 3 tratamentos. Tá? Número de tratamentos aí, lembre-se sempre disso. Tá aqui meu grau de liberdade. Beleza? Pronto. Basta dividir um pelo outro, que a gente vai chegar na mesma medida, né? Esse cara aqui vai ser a mesma medida desse daqui. Em outra medida importantíssima. Essa é a fórmula universal, que vale para todo mundo. Que é outra medida que chama MSE. Está em inglês. Que é a média da soma dos quadrados dos erros. Certo? Tudo bem? Em inglês, vem do inglês essa sigla. Mean square erros, variância, tá? Erro em relação à média. Interna. Due to errors. Soma, a média da soma dos quadrados do to error. Beleza? Quadrado médio dos erros aí. Tranquilo? Até aqui tudo bem? Então, pessoal, aqui a gente está falando do MSE de uma variância dentro dos tratamentos. Que não é influenciada pelo fato de H0 ser verdadeiro ou falso, de eu rejeitar ou não rejeitar H0, certo? Nós sabemos, já discutimos, que quanto mais dispersas estão as médias amostrais, maior vai ser esse indicador. E já discutimos que esse indicador aqui, do MSE, é um indicador sem viés da variância da população. Tá claro? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer uma relação entre os dois. Eu vou fazer uma relação do MSTR, da média dos quadrados, entre, da variância entre os tratamentos, em relação à variância de dentro dos tratamentos médios. Certo? Vou dividir um pelo outro. Vou pegar o 258 e dividir por 28,67. Pronto. Chegamos aonde a gente queria, tá? Quanto maior for essa relação, portanto, maior a probabilidade de eu rejeitar H0, que todas as médias são iguais. Como que a gente dá o nome para esse 9 aí, para essa estatística, para essa relação? Estatística F.
haverá uma distribuição de probabilidades dessa estatística F. E essa distribuição de probabilidade, a gente dá o nome de distribuição F. E aí, a gente vai ter que testar a hipótese, né? Eu tenho a minha estatística de teste. De acordo com determinada significância, que a gente tem que definir, sempre unicaudal, aqui a gente está na rejeição. Certo? A gente consegue ou não rejeitar H0 de que todas as médias populacionais são iguais entre si? Tá certo? Quanto maior esse cara, quer dizer que as médias estão mais espertas em relação a uma estimativa sem viés, maior a chance de eu rejeitar H0. Tranquilo? Então, o que, que é essa estimativa? Só para ficar claro para vocês, o que, que é esse MSTR? É a variância entre tratamentos. Tá claro? É a média, é a variância das médias amostrais. Se todos os tratamentos tivessem o mesmo tamanho. E o que, que é o MSE? É a média da variância dentro dos tratamentos. Tá certo? Cuidado, uma coisa é entre tratamentos, outra coisa é dentro dos tratamentos. Aqui a gente vai fazer a média das variâncias amostrais. E aqui a gente vai fazer a variância das médias amostrais. Vamos voltar para o PowerPoint para consolidar e fechar esse conceito. Então, voltando para o PowerPoint, só para fixar os conceitos. Média global, certo? É a média de todos os dados que a gente tem. Soma todo mundo, soma todas as observações e divide pelo número total de observações. Tá claro? O que é o MSTR? É a variância populacional entre tratamentos. É como se fosse uma média, uma variância das médias amostrais se todos os tratamentos tivessem o mesmo número de observações, o mesmo N. Tá certo? Quanto maior esse cara, maior a chance de eu rejeitar H0 de igualdade média. Mais dispersos as médias amostrais vão estar. Tá claro? Qual que é o numerador dessa conta? É a soma dos quadrados dos tratamentos. É como se fosse o numerador da variância. Eu vou fazer a diferença da média amostral em relação à média global, elevar ao quadrado para tirar o sinal e multiplicar pelo número de observações, número de elementos daquela amostra. Tá claro? Eu vou dividir essa soma de quadrados por K menos 1 grau de liberdade. Para fazer uma média mesmo, puxa uma média aqui. Número de tratamentos menos 1 grau de liberdade. Parecido com a variância amostral. Tá claro? Aqui a continha que a gente fez no Excel. Aqui a continha que a gente fez no Excel, 258. Beleza. Passar rapidinho aqui, que já fizemos isso. E também temos outro indicador importante, sem viés da variância populacional, que é o quadrado médio dos erros, né? Aqui a gente está falando de uma medida de dentro dos tratamentos. Qual seria a média das variâncias amostrais aí, quando o número de observações de cada tratamento são iguais entre si, tá? Como ele está baseado numa medida interna, ele não é influenciado pela hipótese nula ser verdadeira ou ser falso. Se você rejeita o H0, tem nada a ver com as medidas de cada tratamento. Então, ele é uma medida sem tanto viés da variância populacional. Beleza? Qual que é o numerador da conta? É a soma dos quadrados dos erros. Erros aqui, entenda-se por variância. Tá? A diferença de cada observação em relação à média amostral, tá certo? A variância de cada amostral de cada tratamento, tá certo? Então, a gente vai pegar a quantidade de elementos que a gente tem em cada tratamento, tirar um e multiplicar pela variância de cada amostral de cada tratamento, de cada grupo, tá certo? E vai dividir para fazer uma média pelo número total de elementos, nosso caso era 18, menos a quantidade de tratamentos, cá aqui que no nosso caso foi 3. Beleza? Para fazer uma média da soma dos quadrados dos erros, das variâncias aí. Certo? Vamos seguir. Aqui, então, nossa continha fizemos no Excel, chegamos lá no nosso 28,67, molezinha, já fizemos essa conta no Excel. Qual que é a estatística de teste, portanto? A estatística de teste, pessoal, é uma relação entre a nossa primeira medida de variância entre tratamentos, quão longe eles estão entre si,
da média da variância dentro dos tratamentos. Tá claro? Quanto maior for essa estatística de teste, dado que esse daqui é sem viés, e quando as médias estão longe entre si, a variância aqui vai dar muito alto, tá claro? Então, quanto maior for esse indicador, essa relação, mais chance eu tenho de rejeitar H0. Se a hipótese nula for verdadeira, esse indicador aqui é baixinho. Tá claro? Se a hipótese nula não for verdadeira, esse cara aqui vai ser bem alto. Vai ter bastante variância entre as médias amostrais. E aí eu tenho suporte para a hipótese alternativa. Tá claro? Beleza? Tudo bem? Então eu vou rejeitar H0. Se essa estatística de teste, que a gente vai chamar de teste F, for superior a um F crítico. Essa distribuição desse cara aqui, ele vai seguir uma distribuição F. Com grau de liberdade K menos 1, número de tratamento menos 1, e grau de liberdade no MSE de número de total de observações menos número de tratamentos. Tem dois graus de liberdade, no sentido, dois grupos de grau de liberdade, no numerador e no denominador. No numerador, a gente vai ter K menos 1 graus de liberdade, e no denominador a gente vai ter número de tratamentos totais menos K graus de liberdade. Tá claro? Senhor, desculpa, o que é o K? K é o número de tratamentos, número de grupos. Número de tratamentos, tá bom, obrigada. Tá? Número de grupos. Beleza? Calculei o F aqui, ó. Dividi 258 por 28,27, eu cheguei num F de 9, é muito alto. Tá certo? Cheguei numa estatística de teste de 9. Tudo bem? Como é que fica o negócio aqui? Igual que a gente já está fazendo, pessoal. Tem que achar um F crítico aí, ó. Tem que achar um F crítico. Certo? Aqui a distribuição de MSTR sobre MSE, da variância entre tratamentos para a variância dentro do tratamento. Quanto maior, maior a chance de eu rejeitar H0. Tá certo? Então, tem que estabelecer uma significância e calcular esse F crítico. Esse F crítico, ele vai ter 2 graus de liberdade aí. Certo? 2 graus de liberdade. Um no numerador, outro no denominador. Aqui relacionado a MSTR e aqui ao MSE. Entre grupos e dentro do grupo. Tá claro? Então, vamos calcular esse F crítico aí. Vamos lá no Excel. Só fazer a continha aí no Excel, INVF ou FINV, para achar o F crítico. Então, põe uma significância, pessoal, de 5%. Vamos colocar um alfa igual a 5%. Tá claro? Alfa igual a 5, então aqui a gente tem 95% de confiança. Então, qual que é a distribuição F, que é esse ponto crítico, que vai deixar 90... Opa, já estraguei a parada aqui. Qual que é o valor crítico que vai deixar 95% das observações para cá? Perdão, 1%. Que vai deixar 99% das observações para a esquerda, 1% para a direita, certo? E com grau de liberdade 2 e 15. Bom, fazendo essa continha no Excel, na tabelinha do livro, a gente vai chegar num F crítico de 6,63. Tá certo? Qual o F? É maior que o F crítico. Está dentro da área de rejeição. Então, rejeita H0. Pelo menos uma das médias é diferente. Eu não sei qual. Pelo menos uma das médias ali dos três grupos vai ser diferente. Qual que é o p-valor? Para achar o p-valor, você vai fazer a fórmula da seguinte maneira. dist.f.dir, de direita. Tá certo? Eu quero a probabilidade acumulada partindo da direita até aqui, ó. Só para facilitar a nossa conta. Que a distribuição F vai ser sempre assim, unicaudal. Tá certo? Tá? Então, quero a distribuição F à direita. Dist.f, direita. Aí você põe a estatística de teste. Então, qual que é a estatística de teste? 9, nesse nosso caso. K menos 1 no numerador, 2, ponto e vírgula, 15. Vê quanto dá aí. Você vai chegar num p-valor de 0,0027 ou 0,27%. P-valor menor que alfa, rejeita H0. Rejeitando H0, a gente conclui com um alfa de 1%, que pelo menos uma das médias é diferente das demais. Tá claro? Beleza?
Tudo bem? Então, ou você vai pelo p-valor, sempre pelo p-valor, a regra é sempre a mesma, p-valor menor que alfa rejeita H0, ou se a estatística de teste for maior do que o F crítico, você também rejeita H0. Certo? E dá para fazer isso direto no Excel. Não precisa ficar fazendo a conta na mão, graças a Deus. Então, a gente vai lá em dados, vai em análise, análise de dados, a gente vai na opção A nova, fator único, e dá um OK. Vamos ver o que vai abrir aí para a gente. Deixa eu compartilhar aqui com vocês. Então, temos nossa tabelinha. O que eu vou fazer? Vem em dados, análise de dados, aqui no menuzinho de análise. Eu vou buscar a nova fator único, a nova single factor. Bem, a gente vem, ó, seleciona no nosso input aqui, nossas variáveis, Atlanta, Dallas e Seattle. Tá claro? Os dados estão organizados nas colunas, então marca aqui coluna. Se tivesse nas linhas, marca linha. Não é o caso, quase sempre está em colunas. Define a sua significância. Aqui vou colocar 1%, ó. Quero 1% de significância. Tá claro? E escolhe onde que ele vai sair os dados. Quero que o dado saia aqui mesmo, dentro da minha planilha. Dá um OK. Pronto. Ele fez a tabelinha da nova, fez o teste F para a gente. O que a gente tem aqui? A gente tem o N de cada grupo. O N de cada grupo, tá certo? A gente tem a média de cada grupo. E a gente tem a variância de cada grupo. Beleza? Tudo bem? A gente tem a soma dos quadrados, que é o numerador, tanto da... Ó, between groups. O que está em português aí para vocês, pessoal? Entre grupos? É isso? Esse é o MSTR. Numerador do MSTR e os graus de liberdade, K-1. Da continha aqui, entre grupos. Dividindo um pelo outro, a gente chega no MSTR. Tá claro? Aqui está entre grupos, aqui é o MSE. Dentro do grupo. Dentro do grupo, a gente tem o numerador e os graus de liberdade. O que é o grau de liberdade aqui? É o número total de observações, 18. Menos grupo, número de tratamentos, 3, 15 graus de liberdade no denominador. Esse daqui vai ser o nosso MSE. Tá certo? Um dividido pelo outro vai gerar a nossa estatística de teste. Certo? Olha o nosso F crítico. Então, aqui a gente vai ter a distribuição F. A gente tem um F crítico com 99%. Lembra que a gente definiu alfa de 1? Aqui rejeita. Aqui esse valor é 6,36. E a gente tem uma estatística de teste dentro da área de rejeição de 9. Rejeita H0. Olha o p-valor aqui. Ó. P-valor de 0,0027 ou 0,27%. Então, pelo menos uma dessas médias aqui, ó, é diferente entre elas, entre si. Não sei qual. Não sei qual, mas a nova, o teste F, ele vai falar se pelo menos uma das médias é diferente das demais, tá? Então, aqui a gente rejeitou o H0, com alfa de 1%. Tá claro? Facinho fazer o teste, só saber interpretar, tá? Então, a nova, molezinha interpretar, estamos testando se pelo menos uma das médias é diferente. Não sabemos qual, o teste não fala isso. Beleza? Então, voltando... Certo? Para fazer o teste da nova, no Excel, facinho, para não fazer as contas na mão. Tive aqui em dados, na seção de análise de dados, vem aqui, escolhe a nova single factor, fator único, seleciona os dados, marca se os dados estão organizados em linha ou coluna, geralmente está em coluna mesmo. Se você selecionou o título, marca aqui, rótulos, coloca a sua significância e vê onde você quer colocar os dados aí na planilha. Tá certo? Então, você preenche bonitinho, igual a gente fez. E aqui tem a saída de dados, tudo explicadinho, certo? Primeira linha é entre grupos e a segunda linha é dentro do grupo. Numerador, denominador. Degree of freedom, grau de liberdade. E soma dos quadrados, numerador, denominador, tá? Quadrado médio, um dividido pelo outro, que é a nossa métrica, né? Quadrado médio entre tratamentos e quadrado médio do erro. Tá certo? Um sobre o outro é a nossa estatística de teste. Aqui a gente tem o p-valor e aqui a gente tem o valor crítico. Então, sempre rejeitar H0 quando o p-valor menor que alfa e quando, ou quando,
depende de como você se sente mais confortável, vai dar na mesma, o valor crítico é maior, desculpa, a estatística de teste é maior que o valor crítico. Tá certo? E a gente também consegue testar diferença entre proporções. Tá certo? Mesma lógica, lembra que proporções a gente usa uma normal, padrão. A gente vai usar o nosso Z, certo? Mesma lógica, tem uma distribuição dessa diferença de médias, tá claro? O erro padrão é dado pela soma dos erros aí das amostras, dos erros amostrais de cada distribuição, tá claro? E a partir daqui, tem a estatística de teste muda um pouquinho, é um pouquinho mais chatinha, e a partir daqui a gente consegue testar a hipótese das proporções serem iguais ou diferentes a um determinado valor. Certo? Só para mostrar para vocês um último exemplo. Então, durante o Super Bowl de 2003, o comercial da Miller Light Beer, chamado The Miller Light Girls, classificou-se entre os três anúncios mais eficazes vinculados durante o evento. Reportagem do US Today, de 29 de dezembro de 2003. A avaliação da eficácia publicitária realizada pela pesquisa AdTrack do jornal US Today divulgou amostras separadas de acordo com a faixa etária dos entrevistados, para saber como os anúncios vinculados durante o Super Bowl chamavam a atenção dos diferentes grupos etários. Os dados amostrais seguintes aplicam-se ao comercial em questão. Formule um teste de hipótese que possam ser utilizados para testar se há uma diferença entre as proporções populacionais que curtem ou não curtiram o comercial, com alfa de 5%, significância de 5%. Então, olha só, o que, que tem aqui na tabelinha? A faixa etária, os dois grupos, certo? O tamanho da amostra da pesquisa. E dessa amostra, quantas pessoas gostaram bastante e quantas pessoas gostaram bastante, certo? Então, primeira coisa que eu vou fazer aqui, vou fazer minhas hipóteses. Minha hipótese é que a proporção de pessoas que gostaram, minha hipótese nula, é igual entre os grupos, tá? A minha hipótese alternativa aqui não, tem uma diferença dessas proporções. Então, vamos calcular as proporções. Será que pessoas mais novas ou mais velhas, mais antigas, mais experientes, gostaram mais do comercial? Então, calculando a primeira proporção aqui, 49%. Essa é a segunda proporção, 54 por 50, 36%. Ó, parece por ponto. Estou pegando um pontinho específico aqui, ó. Mas parece, tem que testar. Sempre temos que testar que tem uma diferença. Parece que pessoas mais jovens gostaram mais da propaganda. Parece. Qual que é a diferença que a gente tem aqui entre proporções? A gente tem uma diferença de 9 mais 4 e 13 pontos percentuais. Tá claro? Parece. Temos que testar. Tá certo? Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer aqui é fazer uma média ponderada dessas proporções aqui, ó. Tá? Vou ponderar cada uma dessas proporções pela quantidade, pelo tamanho, na verdade, da minha amostra, tá? Então, fazendo uma média ponderada, esse vezes o número de pessoas, mais essa proporção vezes o número de pessoas da amostra, dividido pelo número total, tá certo? Então, olha só, a média ponderada aí, a gente chega em 49,216. A gente vai precisar dessa média ponderada, justamente para calcular a estatística de teste, certo? Nossa estatística de teste é a diferença entre os dois, dividido por P vezes 1 menos P, multiplicado por 1 menos a quantidade da amostra 1, mais 1 sobre a quantidade da amostra 2. Se a gente fizer essa continha certinho, nossa estatística de teste é 2,014. Aí ficou molezinha, né? Aí tem um teste bicaudal, sem grandes novidades, aqui já vai aparecer para a gente. Aí a gente vai ter um teste bicaudal, sem grandes novidades. Nossa área de rejeição vai estar na pontinha. Com alfa de 5%, é 2,5 em cada rabinho. Qual que é o valor crítico na normal? E aqui a gente está falando da normal mesmo, não é T, é Z. Qual que é o valor crítico na normal? Que deixa 97,5% para trás, acumulado. O Z crítico, 1,960. Opa! A estatística de teste... Estatística de teste, 2,014, está aqui na área de rejeição. Rejeita H0. Rejeita H0?
rejeita a igualdade de médias. Tá? Então, tenho evidência estatística suficientemente grande para falar, com alfa de significância de 5%, para falar que a média de quem curtiu e quem não curtiu é diferente. De fato, os mais jovens curtiram mais o comercial. Se o público da Miller é um público mais experiente, cara, essa propaganda não surtiu muito efeito. Ou surtiu menos que para os jovens, né? Eles não curtiram tanto. Tá claro? Beleza? Olha o p-valor. P-valor para cá vai dar 2,2. Lembra-se que eu estou numa bicaudal, tem que espelhar aqui também, 2,2 vezes 2, igual a 4,4. P-valor menor do que alfa, rejeita H0. Tá claro? Então, já sabem como testar diferença de médias no Excel. Não, no Excel não, na prática. Tá claro? E para facilitar a vida de vocês, eu também deixei um arquivo para vocês de teste de média. Só preencher, ele já calcula tudo. Deixa eu abrir aqui. Então, olha só. Aqui a gente coloca os dados da amostra número 1, da amostra número 2 que você tem, tá certo? Então, você coloca a média amostral, desvio padrão amostral, tamanho da amostra, média amostral, desvio padrão amostral e tamanho da amostra 2, tá? Informa se você conhece ou não o desvio padrão da população, tá? Coloca a diferença hipotética. Tem alguma diferença de médias que você quer testar? Algum valor hipotético? E fala se é bicaudal ou não. Sim, se é bicaudal, não. Se não é bicaudal, tá? E aí, aqui a gente tem todo o teste. Aqui temos o teste, tá? Quando rejeita, quando não rejeita, para qual significância rejeita, para qual significância não rejeita. Beleza? O intervalo de confiança, ó, o intervalo de confiança para as diferenças de média. Tá claro? Ó, intervalo de confiança aqui, tá pequenininho para vocês. Aqui a gente tem esse intervalo de confiança. Menos 9,6 até 87,6. Então, a média, a diferença das médias entre as amostras, a diferença das médias das populações, com 99% de confiança, com 1% de significância, está entre 9,6 e 87,6. O zero não está aqui dentro, a minha diferença hipotética? Então, rejeito H0. Com 5%, eu já não rejeito H0. O zero está fora do meu intervalo de confiança. Tem intervalo de 3 da diferença das médias, né? As médias estão, a diferença das médias está em torno de 3, mínimo, até 75. O zero está aqui, está fora do intervalo de confiança, rejeita H0. Não posso falar que a diferença de média com 5% de significância é igual a zero. Tá certo? Beleza? Então, aqui temos, por intervalo de confiança, comparação da estatística de teste com o valor crítico e o p-valor, ó. P-valor. P-valor. Beleza? Tranquilo, pessoal? E aqui para proporção. Se você colocar qual que é a proporção da amostra 1, tamanho da amostra 1, proporção da amostra 2, tamanho da amostra 2, qual que é a diferença hipotética entre as proporções, e se é um teste bicaudal ou não, geralmente você deixa aqui sim, para ser mais restritivo. E aí você vê o que vai acontecer com o seu teste. Beleza? Então, para concluir, primeira coisa, fazer teste de hipóteses. Determina as hipóteses. Escolhe a significância. 1, 5 ou 10%. Quanto menor a significância, menor a margem de erro. Mais restritivo, mais difícil é rejeitar H0. Certo? Vê se você conhece ou não o desvio padrão da população. Geralmente, não. Estima o valor crítico. Estima a estatística de teste. Compara. Calcula o p-valor. Compara o p-valor com alfa. E vê se você rejeita ou não rejeita a hipótese nula. Beleza, pessoal? Beleza, professor. Tranquilo? Então, vamos avançando aí no conhecimento, hein? Cada vez a gente põe um degrauzinho além aí nas nossas análises. Então, nos vemos semana que vem, no mesmo bate-horário e no mesmo bate-canal. Qualquer coisa, me acionem aí. Até mais, pessoal. Tchau, tchau.